Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Fernando Brasero e este é o Retro Games BR 3.0. Bom, bem assim. No videozinho de hoje, vamos começar uma nova série aqui no canal, que o nome é Jogos Aleatórios. É mesmo? Nessa série, primeiro, vou começar com Mega Drive. Eu tenho um pack de ROMs de Mega Drive separado por letra. Então, assim, ó, eu vou aos poucos sorteando um game que eu nunca joguei. Essa é a regra, eu nunca joguei, vou ter que experimentar. E vou dar uma olhadinha, vou fazer um review pequenininho, vou dar uma olhadinha como é que é e. Se recomendo ou não ele no final, certo, pessoal? Não. Primeiro game agora. Vou escolher aqui para vocês ver, com a letra A do Mega Drive. O que que eu vou. Atomic Robo Kid. Nunca ouvi falar. Vamos dar uma olhadinha. Vamos abrir o ROM e vamos partir para o jogo para ver qual é que é a moral dele. Ó, século 21, bomba radiação, Terra 12, não sei o quê. Vamos lá, Atomic Robo Kid. Aperto Start Action. Beleza, vamos ver o que vai acontecer. Ai, meu Deus! Ah, é só esse robô. Ah, meu Deus, esses bagulhinhos já estão tirando de mim. Tá. Ah! Isso aqui é pra me deixar lento. Como é que pula? Aqui. Olha só, é bom. Ah, não é de. Ah, desgruda! Não é de todo mal o gamezinho, isso aí é meio complicado. Nossa, tomei um dano e eu morri. Tá, de novo. Será que eu tenho algum botão pra fazer alguma coisa? Não, só voa e dispara. Não sei se tem algum especial. Tá, o verde, até onde eu entendi, o verde não me machuca. Tá, eu posso só pular ou posso voar. Beleza. Ai, caramba. Está! Ah, e é brabo, um daninho só já morro. Vamos de novo. Tá, o bagulho verde atrasou a gente. Foi eu achando que tinha futuro nesse joguinho. Tora, bagulho. Aí, foi. Estranho esse bagulho que vem um itemzinho. Modifica. Ei, caramba, sai, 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 sai. Ah, tá. Vamos já pra frente. Aí, os bagulhinhos verdes só atrasam. Foi. Ah, não posso tomar tiro. Ó. Ó, esse aqui que eu não entendo. Ó, eu dei um. Ó, peguei alguma coisa. Ah, agora sim. Agora sim, tá. Ah, caramba. Fala sério! Ah, complicado! Eu volto do início. Não, acho que deu. Aqui já é um pouquinho mais na frente. Morre, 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 bicho. Ai, caramba, caramba. Tá, escapei. Morre, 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 bicho. Ah! Tá. Ai, caramba. Nossa, o bichinho ali parece umas formiguinhas cabeçudas. Mas na verdade parece uns carrapatinhos. Vamos ver o que eu dá pra tirar de diferente aqui. 5F. Mudou? Não, porcaria não. Ah, mal robôzinho. É, parece um joguinho de nave. Mas na verdade é um. Como é que é? Atomic. Uma criança robô atômico. Tem que desviar dos carrapatinhos. Ó, os carrapatinhos jogam os carrapatinhos menor ainda. Ai, gente. Ah, tô preso! Ah, tô preso! Ah, tô invencível? Ah, melhor ainda. Ah, droga! Ah, desesperei. Aí, raio múltiplo. Ai, caramba. Bom, até agora minha impressão é: a gente tem que fugir dos carrapatinhos e atirar. Atirar e desviar dos tiros. Beleza. Ai, caramba. Como eu sou muito ruim nesse tipo de jogo. Ah, mantive o tirinho. Ah, carrapatinho. Ai, caramba, essas luvas não. Aqui lá parece ser o boss da. Ai, caramba, sai. Oi, tá, não era boss nada, eu que sou ruim mesmo. Oi, bicho. Cheguei.
Passei? Oh, passei na primeira fase. Morri todas as minhas vidas. Ah! Tá, vamos de novo. Ah, caramba! Ah, vai! Ah, mas que droga, cara. Eu sou ruim nesse negócio de fazer. De desviar. Não, não, não. Ai, caramba. Foi. Atira, atira, atira. Ah. Ah, esses cascudinhos aqui ficam atirando em mim. Meu tirinho é curto. Ai. Tá, foi. Passa. Ah, passou raspando no meu cabelinho se eu tivesse cabelo. Ai, caramba. Ah. Vai. Vai. Vai, meu. Não. Ai, caramba. Última vida. Não. Ah, sai. Ah, vou de bolinha. Ah, beleza. Eu não sei o que é aquela outra habilidade ali, deixa eu ver. Opa, agora sim. Não, mas outra melhor. Aí, ai, ai, caramba. Ah, não. Ah, fala sério. Bom, já vou tomar um game over na cara. Bom, pessoal, essa aí foi a nossa jogatina do... Como é que é? Atomic Robo Kid do Mega Drive. Um jogo que eu nunca tinha conhecido. Até que legalzinho, mas tem que ser um pouquinho mais ninja do que eu. Eu sou muito ruim. Nem vou dar continue aqui, eu tenho 5 créditos, mas era só para apresentar para vocês, certo, pessoal? Se vocês gostaram do jogo, deixa o likezinho no canal. Se vocês não gostaram do jogo, deixa o like no canal também, mas manda nos comentários. Bah, achei uma porcaria esse jogo, bah, não vale nada. Ah, tem uma sugestão. Manda a sugestão de, ó, o jogo aleatório, primeiramente, ele é Mega, Super Nintendo, quer dizer, Mega Drive, Super Nintendo, o Nintendinho, 8-bits, e o Master System, 8-bits, certo? Posteriormente, eu vou botar o Nintendo 64, mas como eu tenho poucas ROMs de 64 ainda, ainda não vou jogar o aleatório, tem os específicos dele, certo, pessoal? Deixa o likezinho, se inscreve no canal, muito importante, dá aquela força, vamos valorizar o serviço, fazendo aqui uma coisa pra gente se distrair, pra gente brincar, certo? Muito obrigado pela atenção, e até a próxima. Fala, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro, e este é o Retro Games BR 3.0. Tá bem assim. No vídeo de hoje, vamos seguir a nossa série dos jogos aleatórios. Dessa vez, com o Nintendinho. Vamos escolher um jogo com a letra A, aleatoriamente, porque eu não conheço praticamente nenhum jogo de Nintendinho mesmo. Já deixa o likezinho, se inscreve no canal, dá aquela forcinha. E agora, bora pra vinheta. Certo, pessoal? Agora vamos fazer a nossa seleção do jogo. Entra no emulador, vamos dar um Open. Agora, resta a dúvida. O que será que nós vamos escolher? Não sei. Eu não conheço praticamente nada aqui. Vamos ver um jogo... Vamos ver o Arkista Ring. Sei lá o que é isso. Vamos lá. Arkista Ring. Game Start. Start. Beleza, estágio 1. Vamos ver qual é que é a moral do gamezinho. Eu sou esse bonequinho. Tá, o B parece que é um pause. Não, o B é pra eu selecionar alguma coisa. Opa! Ah! Ah, saquei, eu tenho aqui no bolinha. Ai, meu Deus! Ah, caramba! Ah, show! Entendi. Tá, esse aqui atira as flechinhas. Será que é infinita minhas flechinhas? Os monstrinhos tem que vir. Ah, tem uma árvorezinha que toca alguma coisa ali. Ó. Opa, tem um saquinho, um presente. Ó, agora eu posso. Opa, bolinha de fogo! Ah, caramba! Bolinha de fogo. Nossa! Ai! Ah, bolinha de fogo é boa, atravessa as coisinhas. Então, perdi um coração de vida. Corre, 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 corre. Aí, ganhei uma armadura. Show, tem uma chavezinha ali perdida. Ele é no... É tipo um cavaleirinho, né? Um mago, não sei qual é que é a quest aqui. Peguei a chave. Isso aqui é um buraco? Não. Deve ser a chave desse portãozinho aqui. Show, abri o portão. Estágio 2, vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer no... Arkista's Ring. Ó. Ah, não tem mais o foguinho. Ah! Ah, meu Deus! Esse cachorrinho aqui me pegou. Ah, caramba! Tá, show de bola. Mas eu não vou conseguir aqui. Não vou conseguir estragar esse bagulho aqui. Acho que eu tenho que matar alguém até ganhar um foguinho de novo. Ai, meu Deus!
Levanta, morri. Ai, que burro, dá zero pra ele. Tá. O bichinho não sai de cima de mim. Ah, vamos lá de novo. Vamos lá pra cima enfrentar aqueles loucos lá. Abaixa, abaixa. Ah, tomei dano. Morre, morre. Ai, caramba. Toma, toma. Ah, não, dá pra matar sim. Ah, peguei uma poção. Deve ser pra recuperar a vida. E a chavezinha. Bom, já que agora eu descobri que não precisa da bola de fogo, eu consigo matar mesmo essa arvorezinha satânica. Ah, toma. Tomei dano. Opa, peguei. Tem um artefato mágico ali. Será que ele some se eu não usar? Ou tem... Ele segura. Vamos lá. Vamos passar para o próximo stage. Eu peguei a chave. Vamos para o 3. Será que eu mantenho meus itenzinhos? Ou é só para usar naquele estágio? Tá, mantive. Onde é que eu tô? Beleza. Ah, pera aí. O que eu fiz? Ah, caramba. Tá, eu usei o itemzinho, mas não aconteceu nada. Ah, cachorrada vindo. Cadê? Socorro! Ah, não! Socorro! Só tem... Ah, tem um bruxo! Sai! Ah, peraí, vida. Ah, cadê? Ah, morre! Sai de cima de mim, cachorro! Ah, vira! Vira! Ah, que sacanagem! Eu viro pro lado, ele morre. Tá vindo um ogrinho ali. Ah, caramba, sai de cima de mim! Beleza. Morre, cachorrinho. Eu sou muito ruim nesse negócio de ter agilidade. Ah, caramba, já tomei dano. Peguei a chave. Beleza, estágio 4. Acho que eu tô na última vida. Nossa, não dura nada essas porcarias de jogo. Vai tomar banho. Ah, buraquinho dá dano? Ah, não acredito! Que buraquinho dá dano. Ah. Continue? É vida, será? Opa, estágio 4. Tem 10 continues? Show de bola. Tá, esse pretinho aí, ele é do mal. Show, peguei um itemzinho aqui. É uma barinha. Eu posso entrar nas casinhas? Ah, caramba. Aqui. Eu matei aquele bichinho? Show. Ah, dá pra matar ele? Ah, o itemzinho ficou perdido. Pera aí. Ah, bolita de fogo. Tá, já matei. Ah, a chave tá ali. Show. Poderzinho ali, chavezinha me esperando e mais um itemzinho. Vamos para o estágio 5 do game aleatório do Nintendinho Arquistas Ring. Nunca ouvi falar, mas é um gamezinho de aventura, bem bacaninha. Eu que sou ruim pra dedéu, não sei nem onde é que eu tô. Ah, tá ali. Tô entrando num labirinto. Ah, tem morceguinhos vindo. Ah, socorro! Ainda bem que essas flechinhas são infinitas. Show, os morceguinhos foram pra banho. Monstrinho também. Show, vem, monstrinho. Vem. Show. Ah, é infinito? Eu mato, eles ficam voltando. Tá, tá fechado. Aqui também. Será que eu tenho que pegar... É que isso ali é a chave? Não, ali parece onde eles estão revivendo. Já peguei uma armadura. Como é que eu vou atravessar essas coisinhas agora? Ah, agora apareceu a chave. Será que eu abro tudo com essa chave ou só abro uma? Tá, abro tudo. Ah, era fake. Tá, vamos ali. Olha, tem uma escadinha pra eu passar. Peguei mais alguma coisa. Ai, também deu.
Ah, sério? Ah, ali tem uma passagemzinha. Tá, era passagenzinhas fake, pra enganar o bobo, que era eu. Escadinha, tá, acertei. Estágio 6, vamos lá. Estágio 6 do nosso Arquistas Ring, do Nintendinho. Nosso Nintendo 8-bits. Opa, chegamos no Walking Dead da vida ali. Ó, tem um ali embaixo me esperando. Já tô metendo flash. Aqui. Tá, aqui eu não passo. Tem uma moeba pulando ali e umas caveirinhas. Ah, caramba! Peguei mais um... É um cetro mágico, alguma coisa assim. Ah, que isso? Um teletransporte que eles fizeram, sei lá. Isso não me adianta nada, tomei dano, poxa. Quero... Esse aqui é que dá as bolinhas de fogo, né? Tá, show. Esse aqui é útil, atravessa as paredes. Eu ganho. Ah, tem aquela porca ali. Show, vamos ver mais um itemzinho. Ah, sempre isso. Show. Eu não achei chave agora, como é que eu vou fazer? É que eu deixo passar aqui. Ah. O que eu faço agora, tia? Ó, ele dá aquelas piscadinhas, mas não faz nada. Não tem chave. O que eu tenho que fazer? Ah, sério? Tá, depois que eu gastei meus bagulho à toa, aparece a chavezinha. Eu acho que essa chavezinha... Agora eu tô começando a entender. Quando tem aqueles buraquinhos pretos ali, quando eu termino de matar os bonequinhos, todos os da fase, aí aparece a chavezinha. Beleza, agora estágio 7. Vamos ver até onde a gente consegue ir, pessoal. O Arquistas Ring. Se você nunca jogou... Parabéns, eu também não. Tô jogando agora. Agora tá vindo as minhoquinhas. Ah, tem... Ah, um esqueletinho. Ah, sem vergonha. Acho que aquele esqueletinho tá só se fazendo de morto, hein. Ah, fala sério. Tem que aguentar agora o esqueletinho que se faz de morto. Ah, esse raiozinho mata geral. Ah, já matei todo mundo, então posso pegar os itenzinhos a reveria aqui, mano. Desde a primeira... Dá tempo. Ah, droga, bem na hora que eu pegar sumiu. Bom, esse aqui agora tá inútil. Agora vamos passar nas portinhas aqui e vamos passar pro próximo nível. Show. Nível 8. Será que chegamos até o 10 pelo menos? Vai lá, cavaleirinha. Ah, esse aqui. Ah, tem o sem ideologia política, ó. Estamos enfrentando o Lula. Pegar essa poção, recuperar a vidinha. Show de bola. Vamos enfrentar a Lulinha. Ah, caramba! Ah, droga! Ah, beleza! A Lulinha. Matar os morceguinhos. Ah, caramba! Pegar um cetrinho de fogo. Daí eu posso fazer isso aqui, ó. Ele atravessa as paredes, mano. Um monte de set... Ó, peguei um escudo, uma armadura. Ah, mais um escudo. Ah, agora estamos ferro. Estamos recheados de poder, estamos com bastante vida. Armadura e escudo. Agora a gente aguenta bem os danos. Estágio 9. Eu tô com as flechinhas de novo, né? Pegar esse cetrinho de fogo aqui. E daí, como eu atravesso as paredes, eu não me incomodo com esses escorpiãozinhos. Ataque de longe, ó. Vem aqui, tio. Show, tem uma bactéria. Ah, ela não mata. Matei o escorpião. Tá, aquela bactéria ali, seja lá o que for, eu não consigo matar. O escorpiãozinho vai na luta. Vai na paz. Vai na paz. Será que eu vejo ali? Ai, caramba! Tá. Já vi, não é pra ir. Ah, sai pra lá. Ah, veio. Chavezinha.
Ah, tem uma bactéria lá em cima. Ué? Dá pra abrir caminho? Acho que tem algum caminho que é fake. Ah, tá aqui, ó. Ué? Cadê o caminho? Ah, tá aqui. Ah, sabe? Ah, beleza. Estágio 10. Conseguimos chegar no estágio 10. Cadê meu bonequinho? Ah, tá ali. Bolinha de fogo. Bolinha de fogo. Beleza. Melhor pra encaminhar os adversários. Daqui a pouco vem a minha chavezinha. Ai, caramba. Ah, corre. Opa, tá vindo algo. Ô, oh, caramba. Algo errado não tá certo. Tem que ver a chave já? Ainda não. Tá faltando alguém pra matar essa. Ah, tem um monte de cabelinho aqui embaixo. Show. Agora já deve ter a chavezinha. Não tem mais quem matar. Só tem aquela. Estranha aquela bola. Será que ela me mata direto? Show. Peguei a chave. Eu não consigo matar ela. Ah, não vamos nem arriscar. Estágio 11. Arquista's Ring do Nintendinho, nosso Nintendo 8 bits. Cadê eu? Eu não sei o que esse cetro fez. Ah, caramba, para! Ah, caramba, sai daí! Nossa, mesmo com armadura escuro, tomei dano. Escuro. Escudo, eu tomei dano a revirir. Agora vamos pegar aqui. Eu peguei um punho. Um elmo. Bom, tô com a armadura completa, bem dizer. Mesmo assim não resisto a alguns ataques. Vamos ver o que eu pego de item aqui. Ah, mas ela tá aumentando a quantidade. Ah, caramba, sabe? A quantidade de itens que eu posso carregar também tá aumentando, ó, aos pouquinhos. Agora tem 5, 6. Ai, caramba. Ah, bolinha de fogo, show. Ah, peguei a chavezinha. Show de bola. Ah, tá, mas onde é que é a saída? Deve ter alguma árvore que é fake. Deve ter alguma árvorezinha que eu consigo atravessar. Ah, era árvore diferente, burro. Era só ter olhado. Se eu prestasse atenção. Nem tem mais os itenzinhos. Bom, deixa quieto. Na reserva aqui. Será que tem diferença de onde eu vou voltar? Foi. Estágio 12. Vamos lá, tamo indo. Vamos pegar. Esse aqui, ele dá um dano direto em todo mundo, né? Beleza, e esse aqui eu não sei o que que faz. Então eu vou ficar com esse aqui que joga as bolinhas de fogo. Ó, tá vindo um anjinho. Vem rápido. Tá vindo um monstrinho rosa. Show. Vai pro saco. Vai pro saco também. Mais itemzinho melhor. Ah, esse itemzinho vai esperar a chave. Ah, a chavezinha já veio. Tô manjando agora, tô aprendendo. Show. Mais um andar, vamos lá, estágio 13, vambora. Até onde der, vamos indo. Enquanto tiver jogo, vamos jogando. Ah, caramba. Ah, caramba. Caramba. Aí. Ah, esses. Oh, tem uns monstros ali que são feios. Ah, beleza, aqui os monstros pra puxar. Sai, anjinho. E a chave já tá disponível. Podia ter um botão que corre, né? Pra não perder aquela bolsinha. Vai dar tempo. Não, perdemos um itemzinho, mas peguei uma chavezinha e não morremos. Show, vamos lá. Arquista's Ring, mais uma vez falando do nosso Nintendinho nos jogos aleatórios. Essa é a segunda gameplay. A primeira gameplay de jogos aleatórios, eu joguei o Atomic Robo Kid, o Robô Kid, sei lá como que era o nome, do Mega Drive.
caveirinha tá piscando aqui, será que ela volta? Já. Ah, caramba! Ah, tem duas caveirinhas só pra me incomodar. A chavezinha já tá disponível. Vamos ali pegar a chavezinha bem no meio da sala. E a saidinha. Tem duas saídas. Ah, mas tem meu escudo, show. Eu vou fugir, não vou nem enfrentar essas caveirinhas. Estágio 15. Cada fasezinha vai ficando mais complexo. Show. Acabou os meus cetros. Agora só tem pra reviver. Morre monstrinho. Ó, tá ali o... Opa, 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 caramba! Preciso de um cetro de poder. Vou ter que matar um desses monstrinhos pra poder ganhar uma sacolinha, pra poder vir um cetrinho, pra poder matar aquela sombrinha. Não vai morrer? Nossa! Sacanagem, cadê o voadorzinho aquele? É um dragão? Ah, um dragão, aquela sombrinha. Eu tenho que matar esse aqui. Eu acho que se eu matar esse voador ali, eu consigo. Ah, não consigo. Como é que eu vou matar esse bicho agora? Se eu não tenho nem um seta, não tenho mais nenhum poder, só tenho vida. Ah, esse dragãozinho é. Vira pra cá! Ah, morri. Ah, esse dragãozinho, eu não tenho nenhum cetro, não tenho nada pra enfrentar ele. E também não tenho só essa, aquela sombrinha, mas aquela sombra do ataque parece que passa direto. Ó. Acho que ele não tá tomando dano. Tá, eu tomo dano. Ai! Ah, tô enfrentando. Agora me dei mal, tô enfrentando os adversários que não, eu não consigo dar dano. Ah, fala certo. Já vinha a chavezinha, né? Poxa vida, gastei à toa meus sabrezinhos, meus bagulho. Ah, pode daí, louco. Vou tentar matar esse dragãozinho de novo. Ah, foi. Apareceu a chave, eu ganhei uma capa aí. Ó, oh, agora foi. Ficou bonito. Não posso morrer. Ah, fala sério, te dá espaço. Passar, senão tu me atrapalha, me mata, me morre. Ah. Fica bom, pelo menos parece que o dano é pouco. Não dá pra atravessar. Foi. Ah, se deu, tá ficando complicado. Ah, vou tomar dano aqui também. Ah, os danos obrigatórios. Beleza, estágio 16. Vamos indo. No deserto, agora não tem mais nada. Peguei um. Ai, para de me atirar. Peguei uma marretinha ali, que é um cetro. Ah, o cetro de fogo. Ai, ainda bem. Ah, tomei dano. Ih, tá vindo um fantasma ali. Ah, o fantasma não deu nada. Tô com um bagulhinho de vida. Vamos pegar o cetro de fogo. Ah, podia vir uma garrafinha agora, né? Ai, caramba. Tá, vamos achar o caminho agora. Deve ser por aqui, a árvorezinha é diferente. Ela tem o tronco mais fino, ó. Deve ser essa aqui. Show. Ah, cadê o tronquinho diferente? Ó, vamos matar geral essa galera aqui, show, rapaz, já você foi o disco voador. Aí, peguei mais acesso. Tá, agora só... Tá, azar aqui da gente. Ah, peguei... Ah, droga. Onde é que é a saída? Ah, ele por cima, tá. Show, levanta. Estágio 17, vamos lá, Arquistas Ring. Vamos ver, tentar ir pelo menos até o 20. Ah, meu Deus, tem as amoebas. Será que esse aqui afeta a moeda? Ah, moleque! Ah, mano, reviveu a moeda. Ai, caramba, sai. Morri. Ah, tô com o de fogo.
Ah, esse aqui. Ah, beleza. O de fogo é a salvação. Ele atravessa as árvores. Ih, tem umas árvores de pedra. Opa, a chavezinha já tá disponível. Beleza. Tô sem vidas aqui nesse continue. Mas eu devo ter bastante continues me esperando caso eu morra. Vamos lá, vamos agora pro... Acho que é o 17 que a gente tá indo agora. Pessoalzinho, pessoalzinho, pessoalzinho do canal, não se esqueçam de deixar o likezinho, muito importante. Você está curtindo o videozinho dos jogos aleatórios do Nintendinho, nosso Nintendo 8-bits, estágio 18. Você tá fechado 20, pelo menos. Ah, tá, tem uns bagulhinhos aqui. Tem umas bolhas. Ah, tremendo. Tem um duende verde. Esse finge de morto só. Não, morrer não morre muito bem morto. Vamos focar nas bolhas, que as bolhas a princípio somem. Tá, ainda não veio a chave. Ah, tem mais uma bolha ali. Deve ser ela. Ai caramba, sai daí. Tá, esses aí só se fingem de morto, eu vou despistar eles. Fui, estágio 19. Ai, vamos lá, quase no nosso objetivo, que é o estágio 20. É mesmo? Cadê eu? Ah, tem um cantinho. Beleza. Será que eu preciso... Ah, tá, aqui é onde eu pego a chave. Agora eu vou entrar aqui e enfrentar essa monstraiada. Tá ficando comprido as fases, hein? Aqui, ó. Faço nada. Tá, aquela caveirinha ali. Aí, passei reto, beleza. Ah, tá meio dando na bolha. Tem uma bolha ali e uma caveirinha. Ah, tomando dano da armadura. Peguei. Ah, serpente de fogo, moleque. Como é que eu vou... Ah, vou ser obrigado a pegar o serpente de fogo. Sobe, caveirinho. Ah, seu verdão não quer subir? Tá com medinho? Toma. Agora não tem... Agora não tem ruim. Show de bola. Agora eu vou poder ali pegar minha chavezinha special. Abrir as portinhas, fazer a volta. Eita, mano. Fazer a voltinha e finalizar o estágio 19, indo para o 20. Vou pegar um atalho. Ó, um atalhozinho, a gente dá a volta. E passamos para o estágio 20. Estágio 20, vamos lá. Cadê? Opa, mudou isso aqui. Ah, caramba. Nossa, o dano foi rapidinho, hein? Bolinha de fogo, bolinha de fogo. Beleza, caveirinha, caveirinha, caveirinha. Tem uma caveirinha aqui embaixo. Como é que eu saio daqui agora? Tem dois pontinhos de vida, tem que achar. Ah, a chavezinha já tá na mão. Show, estágio 20 foi tranquilo. Ainda bem que tinha bolinha de fogo. Derrotar essas caveirinhas para elas não ficarem incomodando. Ah, foi! Estágio 21. Mas o estágio 21 em diante fica para o próximo vídeo, se vocês assim quiserem, certo, pessoal? É claro! Continua, continua, tá legal! Eu sigo o baile, certo, pessoal? Deixa o likezinho e se inscreve no canal. Tá bom! Já mostrou o jogo, não precisa mais. Deixa o likezinho e manda assim, ó. Bom jogo! Próximo! Manda uma sugestão. Sugestão de Master System, sugestão de Super Nintendo, certo? Deixa aquele likezinho, muito importante, dá aquela força. Não se inscreva, por favor, de se inscrever no Aula de História na Web 3.0. Tem bastante conteúdo bacana, coisas que vocês vão usar, que os filhos de vocês podem usar, que os parentes de vocês podem usar. Bem bacana, conhecimento nunca é demais, certo? Eu procuro falar de um jeito fácil, divertido, sim, e um pouquinho... pouquinho em pouquinho para não ficar saturado na cabeça de vocês. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.
Fala pessoal, beleza? Pra quem ainda não me conhece, sou Fernando Brasero e este é o Retro Games BR 3.0. Bem assim. Vídeo de hoje, seguindo pela nossa playlist dos jogos aleatórios, chegamos no Super Nintendo. Que bom! Entrei numa, tem uma pasta cheia, recheada de ROMs de Super Nintendo. Entrei a pastinha com a letra A, agora vou sortear algum que eu nunca joguei. Esse é o requisito, eu nunca ter jogado. Vai dar merda isso. Vamos ver, X-Lay é o último jogo da minha lista, então é tu, mano. Vamos ver o que espera a gente, esse X-Lay. Vai ter uma familiazinha no brasão. X-Lay Start, jogo de 1992, tem 4 créditos. Olha, joguinho de nave, então... Beleza, o que tinha para escolher eu escolhi? Acredito que sim. Vamos ver. Ah, ele é na vertical. Opa, mano. Ai, ai, um escapou. Ai, já morri. Nossa, já morri de novo. Como você é burro? Ah, nossa senhora. Sério? Game over já? Nossa, tá. Vamos lá, vamos com calma. Eu sou horrível em jogo de nave aí, pessoal. É mesmo? Não, eu não tenho. Eu tenho algumas escolhas? Não sei. Não, é só. As opções que eu tenho é isso, isso e isso. Tá. Vamos de novo. Eu acho que à medida que for passando de fase, se eu conseguir passar de fase, vai liberando novas armas. Aqui não faço nada, aqui eu só tiro, aqui eu tiro, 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 tiro. Aqui eu tiro, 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 tiro. Morri. Ah, morri de novo. Ai, caramba. Opa, mudou meu tiro. Ah, aqui eu vou trocando os tiros. Essa coisa aqui pra contar? Não. Não sei. Eita, mano. Ah, não, dá pra destruir sim. Ai, as pedras me matam também. Caramba, cara. Ah, não tô durando nada. Tá, vamos lá. Tenho 3 créditos ainda. Vamos tentar pelo menos a primeira fase, pessoal. Bora! Dá pra notar que eu sou horrível em jogo de nave. Pessoal, pelo amor de Deus, já deixa o like e se inscreva no canal. Eu tô passando um trabalho nesse X-Lay aqui. Na verdade, assim, ó, eu não sei como é que eu... Ó, já era pra ter morrido. Ah, bom, agora eu morri. Oh, caramba. Ó, sai. Ah, morri. Sai de cima, sai pra lá. Beleza, sobrevivi. Meter bronca aqui nessas coisas. Ah, caramba. Ah, tô mentindo. Destrói, esse destrói. Ah, sai, pedraia. Ai, morre. Ah, caramba. Beleza, enquanto eu conseguir destruir as pedras, tá bom. Ah, sai. Ó, tô durando mais nessa fase. Ah, esse aqui tiro pros lados. Tá bom. Tem uma bolinha ali que não me mata, sai pra lá. Ai, caramba. Esse aqui que atira pro lado do efeito pronto, senhor, melhor acertar esse foguetinho. Tá, esse aqui que veio. Cadê o boss? Ali, voltou. Esse aqui que atira pros lados. Ah, desvia da bolinha. Levanta. Sai. Desvia. Ah, show. Bom, é só eu não vou parar de atirar. Até porque se ele largar aqueles foguetinhos, eu consigo destruir com esse aqui. Ah, levanta. Desvia. Ah, beleza. Olha, tô durando, pessoal. Será que mata esse aqui? Ah, não.
Ah, acabou meu outro tiro. Agora só tem um tiro normal. Ah, vamos lá, dois créditos. Long Guys. Cadê vilão? Em cima e embaixo. Aí, é tu. Ô, mano, sai daí. Ah, não. Ah, só sobrou essa balinha aqui gelada. Ah, caramba, sai por aí. É só o que tem. Ah, foi pra dentro da água, malandro. Mas não vem porque é cagão. Consegui dar um daninho legal. Ah, tô te pegando, né? Tô te pegando. Ah, caramba. Sai daí. Ah, vamos lá. Eu estou conseguindo fazer um enfrentamento. Não, sai, foguetes. São dois ou é o mesmo? Tomara que seja o mesmo. Tira pra cima, mano. Tira pra cima. Aí. Ah, foguetinho. Ah, agora eu tô rendendo. É a última chance que eu tenho. Ah, caramba, sai. Ah, volta pra... Sai da água, mano. Atira pra cima. Ah, opa. Algo aconteceu. Ah, não acabou ainda. Atira pra cima, bicho. Ah, caramba. Ah, eu achei que tinha passado de fase. Eu tô só no meio desse bagulho. Ah, não! Meu Deus! Acabou tudo! Acabou todos os meus balas! Só tô com esse tiro ferrado! Ah, caramba! Ah, pessoal, game over de vez! Mas tá apresentado aí o nosso Axley do Super Nintendo. Eu, verdade, não conhecia. Conheci agora, vocês podem ter percebido, não joguei nada, sou horrível em jogo de nave. É claro. Mas tá mostrado pra vocês nosso jogo aleatório do Super Nintendo. Próximo é o jogo aleatório do Neo Geo, certo pessoal? Deixa o likezinho, se inscreve no canal, muito importante. Quem puder dar aquela passadinha no áudio história da web 3.0, eu agradeço. Pessoal que tá nos comentários aqui, tudo parceiro, se inscrevam, troquem inscrições pra mim, tá de boa. Passando aqui, conferindo o vídeo, dando aquele feedback, eu agradeço. Até a próxima aí. Muito obrigado. Fala pessoal, beleza? Para quem não me conhece, sou Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. Tá bem assim. Vídeo de hoje. Nossa quarta brincadeira nos jogos aleatórios, dessa vez nos jogos de Neo Geo, certo pessoal? Lembrando, o requisito para eu escolher o jogo é eu nunca ter jogado, ou pelo menos de nome, não saber, não ter nem ideia de qual é. Então, como aqui no simulador eu tenho jogos de CPS2, CPS1 e Neo Geo, eu vou focar no Neo Geo. Outro dia, CPS2. Então vamos ver aqui, Fatal Fury eu conheço, Metal Slug eu conheço, Ninja Commando eu já ouvi falar, Power Speakers, Real Bout, Samurai Showdown, SNK, King of Fighters, Super Ball, Street Hope. Esse eu não conheço. Ó, pela imagem deve ser jogo de basquete. Vamos ver. Top Hunters. Opa! Top Hunters, Rude e Catch. Beleza, vamos ver. Top Hunter, Rude e Catch. Vamos conhecer o jogo. Primeiramente, vamos arrumar os controles. Uma hora depois. Beleza. Vamos ver agora. Botar as fichinhas e dar um start. Oh, tem cara
Ah, beleza. É joguinho de dar porrada. Já é meu estilo. Vamos selecionar o estágio: floresta, gelo, vento, fogo. Vamos no vento. Beleza. Vamos ver agora. Vou botar mais um créditozinho. Vamos ver. Wind Planet, planeta do vento. Beleza, eu sou grandão aqui. Opa! Vê esse soquinho. Aqui eu agarro, aqui eu pulo. Beleza. Vamos ver o que eu faço aqui. Aqui eu pulo. Aqui não faço nada. Aqui eu pulo. Aqui eu pulo. Aqui eu pulo. Aqui eu pulo. Tá, tem dois tipos de pulo. Ah, tá. Um pulo troca o meu nível. Beleza. Ah, tomei dano. Só peguei a moedinha. Olha. Ah. Esse eu não conhecia. Ah. Tem que cuidar que eu tenho que cuidar os dois níveis tem pessoa. Opa. Ai, caramba. Ah, como é que pula mesmo? Ai, pulei. Como é que eu pego esse bagulho? Não sei. Ah, moleque. Ah, pera aí, aqui acho que tem que trocar de nível. Como é que é? Ah, escapei. Ai, caramba. Onde é que dá? Tô tudo perdido nesse controle. Ah, caramba. Troca. Como é que é? Ah, caramba, qual é a mão que levanta esse trem? Aí, foi. 2-1. Tô apanhando aqui, eu não sei. Tá, eu tenho tipo uma mão esquenta. Tem que ficar tocando os níveis, tem que me ligar nesses negócios de nível aqui ainda. Ah, caramba. Troca. Ah, você morre. Pula. Mas pula mesmo. Ui, sem querer fiz. Ah, desce daí. Peguei. Ai, meu Deus, que confusão. Ah, peraí. Foi. Onde é que pula? Aqui. Ah, caramba. Onde é que pula aqui? Beleza, agora sim. Ah, isso aqui eu posso esticar o braço. Eu demorei. Seis. Passei de fase? Tá bom. Minha mão acho que passou de fase. Lembrando, pessoal, esse é o Top Hunter Rude Catch. Ah, fasezinhas de. Ah, onde é que pula mesmo? Ah, tá. Aqui pula. Ah, tomei dano. Ah, aqui é uma. Ô, Lele! Fasezinha de skate. Beleza, acho que era só um bônus. É, um bônus stage, alguma coisa do tipo. Beleza. Top Hunter, Rudy e Cat do Neo Geo. Nunca ouvi falar, pessoal, mas é divertidinho. Não dá pra falar, é bem legal. Eu só não me coordeno muito nos botões aqui ainda. Ah, desce. Ah, agora que eu subi, tu desceu. Show. Dado que eu sou o Hunter Dourado. Cadê? Aí, puxei. Ganhei alguma coisa. Ah, time over? Tem essa ainda? Ah, fala sério. Presta atenção no tempo. Beleza, levanta, mano. Aí, agora sim. Adoro esses joguinhos quando tem robô. Vai entrar. Ele estica a mão também. Tô matando os passarinhos. Opa, tem cara de boss. Ó. Aparenta, tô dando dano. Beleza, robôzinho deu. Literalmente deu uma mão forte. Vamos lá, maninho. Ah, caramba, volta pro bicho. Aí. Vamos lá. Boss ele. Esse aí é o boss. Ah, malandro, vai ficar trocando, né? Ah, tá. Tá brincando comigo. Botar esse boss no canto aqui, rapaz.
tá esse boss no canto. Ah, te peguei. Ah, foi pro saco. Rapidinho esse boss. Congratulations, clear bonus. Beleza. Lembrando, pessoal, esse é o joguinho, nosso jogo aleatório. Ó, o Planeta do Vento já foi? Não, ainda tô no Planeta do Vento. É o Top Hunter, Rudy e Cat. Lembrando que esse aqui é nossa quarto... Ai, caramba, tô apanhando direto. Nosso quarto jogo aleatório. Já tivemos jogos aleatórios. Ai, caramba, muito. Do Mega Drive, do Super Nintendo, do Nintendinho. E agora, Nintendo, Super Nintendo, Mega Drive. Tá, Mega Drive, Super Nintendo, Nintendinho e agora Neo Geo. Próximo, pessoal, provavelmente, ainda não tenho certeza, vai ser do... Ai, para de me largar a bomba, mano, vai me matar. Vai ser do Master System. Beleza, tá quase morrendo. Ah, fala sério. Beleza, vamos lá. Bom que dá pra dar porrada, resolve na porrada. Vamos ver se é algo que me ajuda. Ah, super time. Ah, caramba, pula. Beleza, tem 2 minutos. É um bom tempo bônus. Pegar essa caixinha. Ah, não consigo pegar? Ah, paciência. Ah, droga. Vou fazer essa jogadinha de... Aqui, umas moeditas. Opa, super bonus time. Ai, caramba, levanta. Você vai morrer. Levanta, mano. Ah, fala sério, não perdi mais, eu continue. Pessoal, tá muito bacana o jogo, mas era só uma amostrinha. Game aleatório, Top Hunter, Rude e Cat, certo, pessoal? Se vocês querem ele de volta como uma série, deixa o likezinho e manda nos comentários. Faz série, continua. Eu chamo o Arthur, esse aqui dá pra dois, a gente joga e mete bronca nos esses vilões gozados que tem aí, cabeçudos, redondos, que ficam tirando coisa na gente, e a gente com os braços que estica, eles roubou. Bem legal, pessoal, não vou admitir. Foi bem bacana esse joguinho. Talvez eu faça uma série, mas vocês têm que dar o likezinho, se inscrever, dar aquela força pro canal, dar uma rendida, certo, pessoal? Muito, mas muito obrigado pela atenção. Até a próxima. Power Red Gears. É. Eu esqueci. Isso aí, do Neo Geo. Vamos lá, pessoal. Bora! Ó, vamos botar a fichinha. Aí botou bastante fichinha. Acho que vai até a 9. Tá, agora faz start. Qual tu quer ser? Eu acho que eu quero ser esse aqui. O laranjinho, tá. Eu vou ser o azul. O Justice. Tu é o Hash. Eu sou o Justice. Qual é a moral do jogo? Não sei. Eu sou o Bolívia. Pra quem já jogou o Metal Warriors, ele é bem parecido. Só que esse aqui é a fasezinha, tem um layoutzinho, o cenário. Dá pra explorar um pouquinho mais. Ih, a gente é umas pessoinhas, tá dentro do robô. Tem que matar o robô e passar de fase. Ó, tem até as pessoinhas lá embaixo, ó. A gente tem um tempinho, ó. Aí vem os robôs. Tem um outro botão que dá umas metralhadas, faz alguma coisa. Ó, mas o tirinho é contado. Ai, meia porrada. Ai, tem aquele homizinho no chão. Já me encontrei aqui. Não pode deixar os homizinhos roubar as nossas armaduras também. O Arthur é a tua armadura é o Bludger e a minha é o Raptus. Ó, aquilo ali é um upgrade. Ó, vou pegar. Vamos lá, vai indo pra frente. Agora nós temos um final de fase aqui. Ó. Tem sempre que destruir, pegar as peças. Ai meu Deus, tô tomando uma furadeira nos corner. Oh. Tem uma metralhadora em algum botão aí. Algum quadrado, alguma coisa. Ah, acabou meu estilo. O meu também acabou. Ah, então bela e porrada.
Ó, tem um braço de furadeira. Deixa eu pegar. Pega. Peguei. Aí, agora vai. Agora vai. Ah, caiu o braço de furadeira. Ah, sumi. Ah, peguei. Braço de furadeira. Eu nem consigo ver. Pega o isqueiro ali. Ah, ali, ó. Primeira fase já foi. Vamos jogar a segunda? É claro. Beleza, vamos lá. De duas em duas, vamos zerando esse jogo aqui. Bem legalzinho, né, filho? É. O Power Red Gears. Se não me engano, é do Neo Geo. Eu botei no emulador, lá, não esqueci. Eita, mano. Nossa. Agora a gente vai jogar junto, tanque de guerra. Tá, cada um vai ser uma mão, né? É. Vamos lá. Ah, acho que é tipo uma fase bônus. É. Ah, vamos pegar ali, ó. Tem coisa pra pegar. Tô aqui, controla. Sei lá, eu tô indo. Eu só tô apertando o quadrado. Vai metendo o bucho então. Não, aí, o apertando. X pula. Não, o meu é ataque no X, o teu é no X. É que teu comando é diferente. Vamos pegando os itens. Ah, acabou. Vamos dar ele porrada agora. Nossa, tem um. Tô tem matando um gigante. Tô lutando contra o robô preto que é o Warlock. Vai, é bonitão. Não, só eu que tô batalhando. Ah, eu achei que era o laranja. Eu esqueci, eu sou azul. Amo. Bem que eu vi que eu tava apanhando. Vem, Orlock. Eu tô com o braço de furadeira. E a gente vai morrer. Mas que não acabe o tempo, pelo menos. Ó. Onde é que tá o tempo? Ali no meio da tela, 67. Eu não consigo ver. Não, já assumiu. Agora temos 99 de novo. Pega o óleo, tem outro. Ah, peguei o óleo. Ah, esse bracinho de furadeira até que é bom, hein? Cadê? Ah! Volta aqui, Warlock. Acho que já eu vai precisar. Eu só uma porrada aqui. Ah, meu Deus do céu. Me deu ali um dash furioso. Ah, certo. Aí, bate. Isso aí. Nossa, ai, sou o meu robô Raptus quase morreu. Olha aqui, o terceiro participante tá me mordendo. Beleza, passamos da primeira fase. E passamos da. Acho que era o boss da fase. Ah, não consigo pegar. Opa, o Francesco. Deixa o Francesco, antes que ele vá. Nossa, apareceu a última parte. Beleza, limpamos a primeira parte. Então, pessoal, a segunda parte fica pro próximo vídeo, tá? A gente meio que ficou confuso aqui porque o Francesco começa a morder nosso pé. Vou pegar ele aqui, que ele tá ouriçado, ele quer aparecer. Vem cá. Ai, olha aqui, ó. O Francesquinho. Não é pra mim não, bem. O Francesquinho queria aparecer pra dizer que o pessoal tem que deixar o like e se inscrever no canal pra ter mais um vídeo, tá, pessoal? Certo, filho? Certo. Então, tchau! E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, sou Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. No vídeo de hoje, seguimos novamente nossa série de jogos aleatórios, dessa vez com Master System, certo? É claro! Emulador tá aberto. Vamos dar uma olhadinha nas nossas pastas de jogos. Master System 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos no 4. Beleza, vamos dar uma rodadinha aqui, ver se tem algum nome bacana. Montezuma, Mortal Kombat eu conheço, Mr. Pac-Man conheço, My Hero é novidade pra mim, então é tu o jogo aleatório, beleza? My Hero do Master System, vamos conhecer o jogo, quem puder já deixar o likezinho e se inscrever no canal, eu agradeço. Bora conhecer a moral do My Hero. O que tá acontecendo? Ué? O cara me deu um golpe. Opa, ó, dei voadeirinha, dei soco. Beleza. O cara me deu um golpe, me derrubou, levou minha mina embora. Ah, caramba. Nossa senhora. Eu sou, parece o Saitama, sou um One Punch Man. Ah, nossa, tomei um golpe e já fui pro saco. Tá, beleza. Vamos lá. Eu não posso. Ah, droga, é um golpe só, já morro. Ai, que burro, dá zero pra ele. Ah, não tenho agilidade pra isso. Vamos de novo. Boa. Boa, Brabuleta. Ah, não, cara. Eu errei isso aqui e foi pro saco. Game over. Ah, não. Não, gameplay de um minuto? Não, vamos de novo. Ah, não. Vamos lá. Ah, vai me dar um golpe? Oh, levo minha mina embora. Pô, aqui. Que sacanagem. Madeira.
Soco, soco. Bandeira, soco. Ah, bandeira pega nos dois. Ah, não, tomei um socão na cara. Como você é burro. Tá, o ruim é que eu tenho que voltar desde o início do parque. Pra ver assim. Toma. Toma. Toma, toma. Ah, levanta, cara. Vira. Eu não consigo sair do parque, eu não consigo passar lá pra aquele primeiro prédio. Nossa senhora, caramba. Ah, agora sim. Ah, malandro. Ah, moleque. Ah, moleque. Ah, droga. Eu tava fazendo embaixadinho com os caras. Eu vou virar de novo. Ah. Bom, não, mais uma vez. Não, Smart Hero, eu gostei, cara. Eu gostei desse Smart Hero. O problema é o início, né? O cara vai embora com a minha mina. Tá, vamos lá. Foda, deu um soco. Vai, agora eu vou sair de voadeira. Azar. Gente, vai pra frente, caramba. Sai de roda de mim. Sai de roda de mim. Sai. Ah, não, cara. Deixa eu... Tá, agora minha meta é passar desse prédio. Ah, beleza. Deu tipo um checkpoint, alguma coisa assim. Ah, beleza. Ah, não, cara. Ah, agora passei do prédio pra... Tá, mais uma vez. Vamos lá, My Hero. Já avisei que vai dar merda isso. Vamos lá, My Hero. Você é meu herói, My Hero. Tomei golpe. Derrubo minha namorada. Tá. Eu vou só de voadeirinha. Azar. Vamos de novo. Só na voadeira. Boa, borboleta. Uma hora depois. Eu vou ficar infinito aqui, não para de me vir. Mas eu vou fazendo pulo. Para, caramba! Ah, piorou! Ah, sai. Ah, não, cara, dei madeira. Sacanagem. Tá, vamos lá. Tô no prédio verde. Ah, não acredito! Cara, eu não consigo chegar naquele prédio. Não, mais uma. Esse jogo vai ser muito... Eu achei legalzinho a temática de bater e os bonequinhos saem voando. Mas o problema... Ah, ele não corre, né? Ele podia correr, né? Ah, tô conseguindo. Ah, não, me buscaram. Tá. Mas cheguei longe. Cheguei no prédiozinho vermelho. Beleza. Tô desviando. Ah, passei do cara da faquinha. Show, ah, diminuiu. A quantidade de inimigo facilitou um pouco. Ah, garrafinha, consegui desviar a garrafinha. Tá, ó, fui longe dessa vez, hein. Ah, garrafinha eu mandei longe, beleza. Pelo que ele não corre, né. Ah, não, cara, a faca pegou na minha bunda, não. Tá, tá, pessoal. Esse foi o My Hero do Mega Drive, do Master System, perdão. Eu achei bem bacaninho, pra falar a verdade, bem divertido mesmo. Mas eu sou muito ruim, cara. É verdade. Pessoal, se você curtiu, deixa o likezinho. Se você não curtiu, pode dar dislike, não faz mal. Mas manda por que você não gostou. Ah, você fala muito alto, muito baixo, tem barulho de controle, o jogo é muito tosco, sei lá. Dá um feedback positivo. Vamos aprender com a máquina aí como é que joga. Não sou eu, é a máquina que tá jogando, certo? Muito obrigado por que assistiu até aqui, pessoal. E até a próxima. Olá pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. No vídeo de hoje, retomando nossa série de jogos aleatórios, voltamos para o Mega Drive, agora vamos na pasta B de ROMs, certo pessoal? Quem puder já deixa o likezinho, se inscreve no canal, muito importante. E agora vamos selecionar um jogo aleatoriamente. Vou pegar um, esse aqui eu não entendo, não sabe o que é. Batman... Tá manjado, seja lá que for, Battle, Battletoads conheço,
Beast Warriors, já ouvi falar. Beast Base. Beyond Oasis. Nem ideia, não conheço. Então vamos ver qual é que é desse Beyond Oasis. Já deixa o likezinho, pessoal. Se inscreve no canal, muito importante. Vamos dar uma olhadinha qual é a moral do jogo. Não faço nem ideia de que tipo de jogo é. Foi pelo nome da ROM que eu não conheço. Beyond Oasis. Apertar Start. Será que agora aparece algum joguinho de fase? Olha, acho que é algum RPG. Vamos botar aqui o nome do canal. É o Retro. Acho que só vai ter três letras. Hatch. Beleza, é o Hatch. Olha ali que bacana. Uau, que legal essa animação. Beyond Oasis. Nunca ouvi falar, mas eu já gostei da animação. Tava vendo algum tesouro, alguma coisa. Deu uma animaçãozinha, parece desenho da Disney, bem legal. Afundou a ilha, o cara tá voltando de barco. Poxa, curti, bem legal. Se você curtiu também, pessoal, deixa o likezinho aí. Nunca tinha visto esse jogo. Passou a intro. Beleza, cheguei de barco. Tá, vamos conhecer o personagem, aqui não faz nada. Aqui vê o mapa, aqui vê a arma. Aqui eu dou facada. Aqui eu pulo. Aqui é item. Nossa, tem bastante comando. Esse aqui é joguinho de 6 botão. Tá, cheguei. Aí tem não, pulo. Arma, mapa. Ah tá, eu posso falar e posso atacar, tá. Vamos ver. Take me dreams, next please. Vamos atravessar a cidade aqui porque eu não tenho muita ideia. Eita, alguma coisa aconteceu. Bom, vamos ver o que assustou essa galerinha. Opa! Ah, caramba! Tomando dano aqui, dá de facada. Aqui é mapa. Espadinha, pulo. Ah, cara, onde é que pula? Ah, no bolinho que ataca. Ah, meu Deus. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Tá. Não dá dano nesses bichos aqui. Uma ratazana e tem um. Sei lá o que é, um orc. Ai nossa, me deu um tabef, sem vergonha. Ai caramba, para de me dar tapa. Beleza, toma. Ai caramba. Ah, dá pra dar uma voadeirinha nele também. Ah, me deu um tabef, sem vergonha. Toma. Ah! Toma vadeira muda. Aí, beleza. Matei o orczinho. Parou tudo. Algo acontece. Ali derrotou o grupo hostil que nos atacou, não sei o que. Levar ele pro professor. O professor deve ser tipo um ancião, alguma coisa assim, um sábio. Sei lá. Ah, eles nos atacaram, você deve checar a sua família, não sei o que. Tá, já me mexo. Posso pegar aqui? Queijo? Então tá, quebrei o baú do velho e roubei um queijo. Tem um caminho pra cá, vamos ver o que eu acho. Bom, eu não aparento ter níveis, porque eu não vi nada do tipo. Não é um RPG então, é um joguinho de fase. Eu vou aqui basear, deve ter um item, alguma coisa. Aqui uma pontezinha, uma escada. Opa! Beleza, tem as vidinhas dos inimigos. Show, é um joguinho de fase. Ele me lembra um pouco assim, um estilinho meio que um Aladdin alemãozinho. Uma faca curta. Mas é bem bacaninha. O nosso Beyond Oasis. Eu gostei mais da animação do início do jogo do que do joguinho mesmo em questão. Mas é bem bacana. Lembrando que esse aqui é um dos nossos joguinhos aleatórios de Mega Drive. Chegamos aqui nas Ratazanas. Ratazana rapidinha. Eu vou tentar pelo menos ganhar essas ratazanas aqui antes de fazer qualquer outra coisa. Olha, eu só consegui ver isso aqui de ataque. Então, ó, uma foi.
Nenhuma dropa item, nada, né? Seria bom se dropasse pelo menos uma armadura, alguma faquinha, sei lá, uma faquinha nova. Ah, o outro me deu uma alçada naquela. Toma. Os ratinhos. Essas ratazanas duraram mais que os cavaleiros. Tá, esse aqui eu não posso fazer nada. Será que eu tenho que destruir? Eu tô preso. Tá, então não é por aqui. Bom, vamos descer mais. Ali. Mais rato. Eu nem sei se esses ratos são do mal, mas eu já tô matando eles, coitado. Ah, tem um cavaleirinho sem vergonha ali me dando dano. Vai os dois juntos. Cavaleiro aguenta menos que o rato. Beleza. Foi pro saco. Pum. Foi pro saco também. Show, tem um me esperando aqui. Agora bota no canto e vai pro saco o ratazana. Ah, cavaleirinho, vem cá, hein. Tenho medo de ti. Só nas voadeiras aqui, ó. Salva dela, aqui ó. Vem queijinho. Tá. Ah, aqui ele engatinha. Eu achei que era no botão que correr ele vai engatinhando. Tá. Vamos ver se eu acho pelo menos alguma coisa aqui desse lado antes de voltar pra lá. Porque lá tem um cristal que não deixa eu passar. Aqui tem tipo um templo. Ah, tomei dano. Será que eu consigo entrar nesse templo? Peguei uma maçã. Acho que aqui eu tenho que ter um item, né? Ah, eu usei o item aqui, mas não sabia que era pra usar. Tá. Beleza, vamos. Pra cá tem mais caminho? Não, acabou meus caminhos. Ih, desci. Ai meu Deus do céu. Acho que voltei, só voltei o caminho. Tá. Pessoal, nem vou me alongar muito, por quê? Porque era só uma demonstração. O Beyond Oasis. É bem bacaninha. Não é o bicho, mas achei bacaninha porque tem matemática. Me lembro o Aladdin, meio que Prince of Persia, meio que Piratas of Dark Water. Então, assim, é bem bacaninha. Dá pra dar uma intertida. Eu não vou me focar muito mais nele, porque eu queria só mostrar o jogo. Nunca tinha ouvido falar, muito menos conhecia Beyond the Oasis, certo? Quem puder deixar o likezinho e se inscrever no canal, eu agradeço. Se você curtiu, manda nos comentários que curtiu. Se não curtiu, pode dar dislike à vontade, não tem problema. Só manda porque não curtiu. Ah, o jogo é muito infantil. Ah, você jogou pouco. Ah, jogou muito. Ah, falou pouco. Ah, falou muito. Então assim, ó, deem um feedback pra eu melhorar o conteúdo sempre que possível, certo? Muito obrigado pela atenção e até a próxima. Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro e este é o RetroGamesBR 3.0. Vídeozinho de hoje, seguindo aquela nossa série um pouco pausada, né, dos jogos aleatórios, voltamos para o Mega Drive, agora estou na letra K, vou sortear um jogo que eu espero nunca ter jogado, né, talvez o nome me engane, mas a ideia é pegar um jogo totalmente novo, ver as primeiras impressões e vocês vão dizer se eu continuo ou não, certo? É claro! Muito obrigado por quem já assistiu até aqui, quem puder deixar o likezinho já eu agradeço e bora pra vinheta! Pessoal, vamos lá, estamos na letra K. Este aqui eu estou guardando para um momento especial, Kid Chameleon. Mas eu vou chegar aqui, ó, tem vários Kings, Clax, Knuckles, Colibri. Olha, Clax é um nome interessante. Eu vou pegar para ver, também não faço nem ideia do que é, pessoal. Bora lá ver. Bora! Vamos ver. Clax, olha só, Atari Games, opa! Oh, beleza, vamos ver como é que é. Ih, é jogo de pinball, será? Não sei. Onda 1, onda 6.
onda 1. Thank you. Tá, vamos ver o que, que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer pilhas iguais. Tá, vamos ver. Get 3 claques. Tá. Larguei azul. Ah, tá. Tem que vir aqui, será? Tá. Larguei aqui. Tá, pelo que eu entendi, eu tenho que fazer pilhas iguais. E agora tá vindo mais um azul. Eu viro ele aqui e faço ponto. Tá, uma espécie de Tetris em que as peças vão caindo. Legal! Bem louco! Tá, beleza. Até aí tudo bem. Vamos ver. Ei, ah, droga, a primeira não era. A primeira era uma amarelinha diferente. Tá. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Vamos lá, vamos pegar esse rosinho aqui. Vamos pegar esse laranja pelo menos eu já elimino aqui. Opa, agora tem que ser ligeiro. Ó, tá, aquele lá é laranja, esse aqui é amarelo, tá? Eu sou meio daltônico, pessoal, não reparem. Agora eu vou conseguir ajeitar. Ah, saquei. É tipo um Tetris, em que as pastilhazinhas elas vêm caindo e eu tenho que empilhar elas no lugar certo. É mesmo? A princípio tá dando certo. Ó, tá bom. Consegui passar pela primeira onda, é fácil, né? Até agora não tinha jogado nenhuma vez. Ah, o que sobrou de espaço, eu ganho de ponto. Beleza. Onda 2, agora são 5. Vamos largar esse primeiro azul. O azul, ele vem na cara, tá. A princípio, a moral do jogo é fácil. Vamos lá. Ah, será que eles vão trocando de lugar? Tá, o azul tá vindo. Tá, tem dois verdinhos vindo aqui no meio. Vou largar já no meio aqui, então. Já que já tá por aqui, veio verdinho. Tá, agora tá vindo rosa. O rosa tá indo na ponta. Olha, a dinâmica do jogo até que é simples. Se fosse um jogo de aplicativo, tinha tudo pra render bem. Porque os aplicativos hoje em dia, quanto mais basicão é o jogo, melhor. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Os laranjas já tá vindo no lugar certo. O rosinha. Ah, caramba. Tem que largar aqui, tá vindo mais um rosinho. Show, vamos lá. A princípio tá tranquilo, pessoal. É mais, eu só não posso ratear. Ai, quase rateei. Aqui, pum, amarelinho. Pum, amarelinho. Ah, agora tá ficando mais rápido. Tem que cuidar. Só tá vindo mais um jogo. O rosinho já tá vindo aqui. Ah, acelerou, passa o bagulho. Tá, fiz 50. Terminou? Beleza. A princípio, pessoal, o jogo é isso. Eu acho que requer só agilidade e um pouquinho de estratégia, né? Ó, preciso de 3 diagonais. Ih, pessoal, essa aqui eu não sei. Vamos ver. Eu acho, então... Opa, tô com rosa na mão aqui. Tem que prever agora onde é que vai as coisas. Então, primeiro eu vou fazer uma linha. Nossa senhora. Ah, pera aí que eu tenho que fazer uma diagonal. Bom, eu escolhi. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. O verde. Ah, caramba. Ah, tá. Eu não sei quantas que precisa para formar a diagonal. 3? Tá, beleza. Tá, esse roxo escuro aqui que tá me faltando agora. Tá, não tem nada. Laranja. Eita, tá acabando os espaços. Beleza, caiu o verdinho, agora tá vindo o laranja. É, o laranja não precisava ter vindo agora, né, tio? Nem o rosa. Ai, meu Deus, tá acabando os espaços. Ah, minhas estratégias não tá dando certo. Preciso de um verde, preciso de um laranja. Não, nem sei mais o que eu preciso. Ai, droga, caiu. Tá, vamos empilhar esse verde aqui, ó. Qualquer um que vier aqui, pelo menos já é lucro. Ai, caiu. Droga. Ah, droga, perdi. Ah, tá. Mas vocês entenderam qual é a moral do jogo, né, pessoal? Eu achei... Bom, é divertidinho até uma parte. Depois começa a encrespar, fica ruim. Mas esse aí é o Clax. Nunca ouvi falar, pessoal. Se alguém ouviu falar ou já jogou, por favor, manda nos comentários. Eu nem sabia que existia tal do jogo Clax, certo? Esse foi o joguinho aleatório de hoje. Quem puder deixar o likezinho no canal, eu já agradeço. Foi bem bacaninha, pelo menos. Se você tiver alguma sugestão de jogo, ah, joga tal jogo e eu nunca ouvi falar, na hora vou jogar. Muito obrigado pela atenção, pessoal. E quem puder já deixar a letra do próximo jogo de Super Nintendo, é o K, M, L, eu vou lá, procuro e faço uma aleatória, certo? Muito obrigado e até a próxima. Fala, pessoal. Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. Mas bem assim. Ok.
redes sociais do canal estão espalhadas pela tela, pela descrição do vídeo. Hoje, pessoal, retomando os jogos aleatórios. No último foi de Mega Drive, nesse aqui voltamos para o Nintendinho, letra O do Nintendinho. Sabe-se lá que jogo vai sair? Eu, Nintendinho, joguei muito pouco, então provavelmente vai ser um jogo que eu desconheço, certo? É claro! Quem puder deixar o likezinho no vídeo, eu já agradeço. Compartilha, dá aquela avisada na galera. Ó, tem vídeo novo do Fernando. Bora lá. E agora, vamos pra vinheta. Beleza, pessoal? Chegamos aqui na letra O dos ROMs de Nintendinho. Eu, pessoal, eu vou tentar pegar algum nome que não seja tão japonês, porque às vezes aquele jogo de estratégia é chato. Então eu vou pegar, olha aqui, ó. Operation Secret Storm, USA. Bom, vamos ver qual é que é a moral, que eu nem sei o que eu tô fazendo. Já avisei que vai dar merda isso. Vamos ver, tá abrindo o jogo. Opa, tem ali os, tem os terroristas. Beleza, vamos apertar Start. Olha ali, parece um mapinha tipo Alex Kidd. Olha ali meu guerreirinho. O que eu tenho que fazer? Aqui eu bato. Eu pulo. Tá, eu pulo e bato. Opa! Ai, tomei dano. Ah, ele dá tiro ou ele bate? Agora eu não entendi muito bem. Tá, foi. Derrotei o primeiro. Ah, eu posso vir por cima? Olha ali, tem um homem pelado, faca. Eu vou dar de voadeira nele, vem cá, vem cá. Ya! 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 Ah, duas voadeirinhas, vem, vem. Ya! Ai, tomei o dano. Ah, sai daí, homem pelado. Pelado a minha. Ai, sai daí, ó. Vem pra cá, pelado mesmo. Ih, pelado mesmo. Ah, vem pra cá, pelado mesmo. Agora vai. Ia. Toma. Morri? Não, passei. Beleza, matei o pelado mesmo. Que joguinho bizarro, pessoal. Ih, agora tem um terrorista e um pelado mesmo. Vem cá. Beleza, joguei um pelado mesmo pra lá. Vem, vem, vem. Ia! Dá de voadeira. Aproveitar que tá os dois juntos. Aí, beleza. Vem pra lá, Domena. Mandei o terrorista pra baixo. Vem, vem, vem. Aí, vou. Mais um. Vem, vem, vem. Bom, pelo menos esse aqui comparado ao My Hero é barbada. Porque o My Hero não conseguia dar dois passos. Aqui eu já consegui matar alguns. Agora tá vindo os terroristinhos. Vaza, terroristinho. Vaza, terroristinho. Vem, vem, vem. Aí, vaza, terroristinho. Tá, cara morreu. Mosquito xarope. Pessoal, esse aqui, ó. É Operation Secret Storm. Do Nintendinho. Quem não conhecia, pessoal, ó. Fica a dica, porque eu também não conhecia. Tô dando um pau aqui nesse terrorista. Ah, sai, terrorista. Beleza. A princípio, a fase se repete. Ih, chegou pelo lado mesmo. Ah, o pelado mesmo é complicado. Ele tem uma vidinha maior. Eu só não entendi qual é a moral de um cara de cueca na, tipo, no deserto. O pelado mesmo é. Ele é tipo um. Aqueles. Como é que são os eunucos, aqueles que ficavam no, nos haréns e coisas. Legal! Bem louco! Empolgante! Eita, olha. Ih, águia! Ah! A impressão minha, a fase chegou a cair. Tá, achei um coraçãozinho. Tá, acho que eu dei um dano nele, será? Tá, ele dá um pulo. Ai, caramba. Tá, agora é que o bichinho não tem vida, né? Eu não sei se tô acertando ou se eu tô errando. Ah, caramba, deslizei. Ah. Ó, parece que eu acertei um golpe. É verdade. Vem, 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 galinha. Mas não vem porque é cagão. Olha que bicho mais feio, pelo amor de Deus. Ah, o cara tá fazendo machadinho comigo. Matei o passarinho? Não sei. Matei? Ah. Não sei. Eu não sei, tá no chão?
Matei ou não matei? Olha, faz pose, né? Tá. Ah, passei. Ah, matei! Passei na primeira fase, nem acredito. Geralmente esses joguinhos simplesinhos aqui eu nunca consigo passar na primeira fase. Opa! Mas esse aqui ainda atira coisa, rapaz. Ia! Só na voadeira. Olha, pessoal, acho que eu nunca fui tão bem num joguinho de Nintendinho. Eu passei de uma fase. Legal! Ai, caramba. Tem um pelado meio diferente ali. Ai, droga. Ai, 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 para! Para, mano! Tá, esse aqui parece o meu boneco. Ah, não acredito que vou morrer. Sai, sai, passei a primeira fase. Ah, tem alguma coisa ali. O que aconteceu? Morri? Ah, agora eu posso tocar coisa nos outros. Ah, não, morri. Tá. Vou tentar pelo menos mais uma vidinha, pessoal, pra ver até onde é que eu vou. Esses caras aqui, eles atiram coisa em mim se eu der muito espaço pra eles. Ai, ai, ai. Não me cerca. Ai, meu Deus. Tô apanhando deles também. Ganhei dos pelados também, tô apanhando. Tá. Ah, tomei dano. Tá, beleza. Aqui eu tô numa cidade meio que petrolífera. Eita, mano. Agora ferrou-se. Agora eu tô cercado de tudo que é lá. Aí, botei todos pro mesmo lado. Droga. Eu tinha que ficar todos do mesmo lado. Ai, droga. Tô apanhando. Ah. Ah, tá complicado. Ah, matei todo mundo. Ui, um pontinho de vida. Beleza, vamos ver agora que consigo durar com um coraçãozinho. Eita, mano, agora encrespou. Ai, ai, ai. Ah, morri. Tem mais uma vida. Será que ela ali era a última? Tá, tenho a última chance. Ai, caramba. Nossa senhora, os caras estão fazendo embaixadinha comigo. Ah, caramba. São muitos. Ah, esses carinhas são muito difíceis. Tá. Ai, caramba. Ah, matei. Agora sim, último coraçãozinho da última vida, pessoal. Achei um risquinho. Ixi, Maria. Agora já era. Ah, agora já era. Morri? Que merda, hein? Game over, pessoal. Mas fica a dica pra vocês do Operation Secret Storm, do Nintendinho, do 8-bits, pessoal. Eu achei bem bacana, foi um dos poucos jogos de 8-bits, seja do Master ou do Nintendinho, que eu consigo passar a primeira fase. Então, pessoal, já deixa o likezinho no vídeo. Quem puder compartilhar, eu agradeço. Se não é inscrito, se inscreva. As redes sociais, @RetroGamesBR30, é o Twitter e o Instagram, Facebook, facebook.com/RetroGamesBR3. Muito obrigado a todos, pessoal. O Discord tá aqui por baixo. E até a próxima. E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasil, e este é o RetroGames BR 3.0. Hoje vamos começar a nossa série de jogos aleatórios à medida que o pessoal foi sugerindo jogos pra gente, beleza? Vamos começar com a sugestão do nosso amigo Gohan Black. O comentário vai estar aí na tela. O primeiro que ele mandou ali foi Super Nintendo A. Então vamos partir daí pra ver o que a gente consegue fazer. Tá lançado na tela aí a letra A das minhas ROMs de Super Nintendo. Eu vou dar uma zapiada para ver o que eu não conheço. Essa é a ideia dos jogos aleatórios. Vamos ver. ABC Monday Night Football. Bom, por futebol já dá para sugerir que é futebol. Então vamos passar. Adventures, Batman Robin, não. Dr. Franken, Kid Klets, Hot, Albert Odyssey, Aladdin. Aladdin é legal. Alien vs Predador, não. Americans, não. Angelique Premium Box. Angelique, Andrew Agassi, André Agassi, Dead Tennis, né? Arabian Nights. Ah, e esse aqui é japonês, ó. Arai Guma Haskell. O que será isso, pessoal? Vamos ver? Beleza, vamos ver qual é que é a moral desse jogo. Pode ser uma tremenda porcaria e eu desperdiçar meu tempo, ou pode ser legalzinho e a gente vê o que vai dar. Ainda não sei o que me espera. Vou apertar Start, que vou ver que fim vai levar. Parece ser um jogo de fazenda ou de um guaxinim. Tá, o guaxininzinho faz. Tá, escolhi a primeira opção, seja lá o que for, tá em japonês, eu não entendo japonês.
Ah, eu acho que eu acabei voltando. Tá, vamos apertar Start. Vamos apertar outro botão então para escolher, pô. Será que o Start escolhe? Tá. Tem Versus. Eu vou botar no primeiro aqui. Eu não sei o que me espera, não sei nem qual é a moral do jogo, mas vamos ver. Estágio 1. Dá para escolher estágio? Vou jogar estágio 1 porque eu não sei que jogo é. Fui, será? Eu voltei de novo. Ah, fala sério. Como você é burro. Miau. Miau. Olha, eu tô passando mais trabalho e raiva pra começar o jogo. Tá, foi? Estágio 1. Seleciona. Foi agora? Tá. O que eu tenho que fazer? Bonequinho daqui? Ai. Ai, meu Deus, será que eu tô fazendo certo? Ah, tá, é tipo um Tetris. Ai, meu Deus. Ah, me dei mal. É tipo um Tetris de guaxinim. Jesus. Pula, bicho. Aí, agora sim. Tá, pera aí. Eu acho que eu peguei, eu acho que eu entendi agora qual é a moral do jogo. Ah, droga. Droga, entendi daquele jeito. Ah, me lasquei. Tá, pera aí, acho que agora eu saquei. Eu tenho que fazer antes que acabe o meu espaço. Olha, sem querer deu certo, tá? Acho que eu tenho tempo. Vamos botando pro ladinho aqui. Olha, sem querer tá dando certo o bagulho. Tá, então se a lógica tá correta, aqui é só fazer os triozinhos. Ai, droga. Eu tenho que fazer. Tem que fazer os. Vai pra lá, cara. Ah, fala sério. Aí, agora. Ah, a caixotinha posso empurrar, tá. Olha, não é um jogo dos mais desprezíveis, né? Cara, não é o bicho, né? Mas já dá pra. Já dá pra fazer a gente perder um pouquinho de tempo. Mas sem querer ele deu certo. Tá, aqui também já deu certo no sem querer. Enquanto sem querer estiver dando certo, a gente tá grande. Ó, olha ali. Ah, droga. Tá, é, não é difícil. É só usar a lógica. Um pouquinho de sorte também ajuda, né? Na seleção das peças. Ai. Eu acho que três na mesma linha também dá certo. Não precisa ser só coluna, né? Pelo que eu entendi. Ó, ali quase deu. Pera aí, ali deu. Vai pra lá. Ali deu certo. Foi, bicho. Agora vai. Ó, acho que vou botar aqui no chãozinho pra ver se vai. Beleza, rola também. Então. Ah, droga. Então não é. Ah, boneco, obedece. Não é um jogo difícil. É um jogo. Literalmente assim, se tem tempo pra jogar. E paciência e gosta do estilo. É um Tetris. Ai, caramba. É um tipo de Tetris. Olha aí, ó. O bagulho flui. Depois de um tempinho, o bagulho flui. Ai. Só que, claro, nem tudo dá sempre certo. Esse treco aqui. Ai, meu Deus do céu, agora me tranquei. Ah, me tranquei de vez. Ih, lasqueira. Ai, lasqueira. Ai, joga esse bagulho. Pô. Olha aí. Ah, meu Deus do céu. Ah, olha, sem querer do céu. Solta esse bagulho. Solta. Olha ali, rapaz. Não, nem era pra ter feito isso, mas fez. Já que fez. Meu Deus.
Meu Deus. Solta, me solta. Ai, vou morrer. Tá, eu não, acho que eu não tenho vida. Ah, as caixinhas não desaparecem, tá? Ah, agora sim. Ah, burro. Não! Aí, show. Tá, eu acho que você já reparou com a moral do jogo, né? Mas assim, pessoal, não me arrependi da escolha. Foi um jogo deveras interessante pra começar nossa série de jogos aleatórios. Ah, pega o bagulho. Eu não sei pegar agora. Ah, me lasquei. Tá, aí, bom, a moral é um Tetris ou tipo um Candy Crush da vida, que a gente consegue fazer aquelas organizações usando a mão de obra escrava de um guaxinim. Ou seja, ele não é 100% politicamente correto, né? Mas dá pra empurrar as peças, dá pra fazer aqui as movimentações, dá pra gente se perder e ficar trancado. Então aqui, ó. O jogo flui. Não foi, claro, não é um jogo que eu vou pegar assim pra jogar de... Ah, vou fazer uma série de... sei lá qual é o nome do jogo que eu já me esqueci, o nome estranho. Rascal, não sei das quantas. Mas pra passar o tempo, não chega a ser chato, pessoal. Assim, ó, não sei nem quanto tempo eu tô jogando, deixa eu ver. 8 minutos, olha, fiquei jogando, fazendo meus pontinhos e tudo mais, 800 pontos. Pra você que tem tempo, quer um jogo pro seu filho, pequenininho, dá um Super NES pra ele, dá um emulador do Super Nintendo, bota esse, não sei das quantas, Rascal. Bota ele jogar, ele é mais intuitivo, ele é mais desafiante, melhor dizendo, que o Tetris normal, que a peça já vem pronta, vai encaixando, ou que um Candy Crush que tem que mexer na tela, que não, que tem que movimentar o personagem e fazer ele organizar o bagulho. Então, assim, ó, recomendo o jogo pra quem tem filho pequeno, beleza? Beleza! Não esqueça de se inscrever no canal, muito importante, deem aquela força. Esse aqui foi o nosso retorno dos jogos aleatórios, depois a gente vai pegando mais sugestões, letras, nomes de jogos, os consoles, enfim, vamos organizando o canal paulativamente com vídeos gravados e lives assim que possível, a partir de outubro, se tudo der certo, a gente começa a voltar com as lives, beleza? Muito obrigado pela atenção, pessoal, e até a próxima. E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje nós vamos voltar com a nossa série de games aleatórios, jogos aleatórios, agora continuando com as sugestões da galera, que assim serve também como uma maneira de divulgação para quem contribuiu positivamente pro canal. Hoje, com a sugestão do Eric Nascimento, vamos de Master System, letra M, beleza? Beleza! Vamos tentar localizar aqui um joguinho que eu nunca joguei, alguma coisa que seja inédita para mim. Vamos lá ver as opções de jogos. Mahjong, Makai Retsuden, opa, e é japonês, pelo nome eu já curti. Marble Madness, Masked Man Shooting, Trap Shooting, Safari Hunt, Master of Darkness, Masters of Combat, Maze Hunter 3D, olha aí, Maze Walker, Megumi Rescue, Mercies, Michael Jackson, Mickey Mac, Mickey's Ultimate, Micro Machines, Miracle Warriors, Missile Fence, tem dois ali, Mônico GP, Mônica no Castelo do Dragão, Monopólio, Montezuma Revenge, Feature, Panama Joe. Eu não entendi o que ele falou. Estranho. Mortal Kombat, isso aqui deve ser Hack 1, Mortal Kombat, Mortal Kombat 3, Mortal Kombat 2, Mrs. Pac-Man, My Hero, e era isso. Bom, pela lógica de eu nunca ter ouvido falar, acho que isso é algum desses aqui de cima, de repente... Ó, Makai Retsuden, é japonês. Vamos ver quem vai levar. Sega Mark 3. Vamos dar uma olhadinha na intro aqui pra ver se o jogo é bacana, por isso eu tomo meu cafezinho. Jogo. Ih,
rapaz? É joguinho de karateca, é? Então vamos lá. Vamos ver quem vai levar a musiquinha ali e tal. Ó. Tá, pô, como é que eu tenho que avançar? Apareceu alguma coisa ali, segue a minha vida? Nossa, não para de vir boneco. Ai, rapaz. Ai. Ah, minha vida é verde, tá? Ai. Eita, mano. O bagulho aqui é tenso, hein? Tá bem assim. Essa geração Free Fire aqui, essa geração Battle Royale, não sabe de nada. Essa aqui que era jogo difícil, só tô sem vir, né, rapaz? Eu vou morrer. Nossa, rapaz, já morri. Não sei nem de onde é que tava saindo minha vida, porque eu não tava acertando. Será que aqueles quadradinhos que aparecem na tela de vez em quando é vida? Pô, tinha tempo. Eu não tava vendo. Ai! Nossa senhora, rapaz, é muito tenso. Nossa, de uma voadeira matei três. Não acredito que morri, tava com essa garota taquareira ali. Tá, será que eu tenho mais uma vida? A música é muito legal. Tá, é que pula e chuta. Né? Cara, eu vou desviando esses caras aqui. Vai juntando. Acho que eu não desvio. Se eu não desvio, eu vou melhor, hein? Olha aí, rapaz, agora eu peguei a mãe. Ah, deixa eu vir. Vem, louco, deixa eu juntar aqui, ó. Pá, pá, pá. Ah, moleque, ah, agora eu peguei, mãe. Ah, não acredito que morri pro chefe, cara. Eu atirei alguma... Game over já? Não, vou mais uma vez, agora que eu peguei a manha, pô. Eu acho que se apertar os dois juntos eu jogo aquela pedrinha. Agora eu vou passar da fase porque agora eu entendi. Um pulo e outro bate, é isso aí. Pô, essas pedras aqui tiram mais vida que os bonecos, pô. Tava lá, ó. Tava lá, não quero saber vocês. Ai, me atrapalhando o botão aqui, rapaz. Desviando o pulinho aqui. Pulinho. Isso aqui é salto ninja, rapaz. Vou ver essas galera aqui. Já meto bronco nos caras. Tô com meia vida. Ah, meu Deus, ele tira a vida muito rápido. Se eu chegar ali com mais vida, eu mato ele. Vamos de novo. Legal esse joguinho, cara. Ó, o Makai Hetsune. Eu vou desviando dessas pererequinhas aqui. Eu não entendi o que é esses bagulhinhos verdes que põem em mim. Eu realmente não entendi. Ó, ele parece um sapinho. Mas ele fica segurando os inimigos também. Ó. Ai, não. Ai, mas ele dá dano, sabe lá? Ó, ele segura os inimigos. Ai, caramba, tá com a vida. Ele segura os inimigos, só que ele me dá dano também. Ah, minha vida já corre. Ah, essa aqui eu vou morrer com certeza. É verdade.
chegar no final das taquarias, ela tá ficando boas, rapaz. Aquele tiozinho velho lá. Agora vem o tiozinho. Ah, caramba. Tá, ele usa camuflagem, ó. Consegui se chegar com um pouquinho mais de vida, cara. Vou tentar mais. É a última vida. Agora vai, agora vai. Agora eu vou chegar só no pulo. Vou esquecer os adversários aqui. Eles só me atrapalham. Não dá pra esquecer, né? Ele não deixou, pô. Ah, caramba! Valeu. Ah, esses sapinhos aqui são complicados, cara. Sai! Ah, se eu deixar, junta muito. Ah, me lasquei. Não vou nem chegar no boss. Ah, caramba! Tá, acho que cheguei. Ó, eu não sei atirar as pedrinhas. Eu tenho uma pedrinha que eu atiro aqui. Ai, caramba. Se eu voltar, os inimigos voltam. Ai, caramba. Tá, pera aí. É, todos os ataques. Oh, o joguinho é legal, mas eu sou muito ruim. É verdade. Esse aqui foi o Makai Hetsuden do Master System, pessoal. Recomendo pra quem tem uma certa habilidade nos jogos, fique à vontade. É bem legalzinho. A trilhazinha do jogo é muito bacana. Espero que vocês tenham gostado de me ver morrer rapidinho. Quem puder se inscrever no canal e dar aquela força, eu agradeço muito mesmo. A gente aí deu uma pausinha nas lives, nos problemas técnicos e tudo mais, mas em breve a gente volta. Beleza? Não esqueça de se inscrever aqui. E no áudio só no 3.0, quase que eu não me inscrito. Já falei demais? E aí, pessoal? Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro. E este é o Retro Games BR 3.0. Hoje nós vamos fazer aquela jogatina dos jogos aleatórios, pessoal. Dessa vez que eu sugiro do nosso amigo Gustavo Freitas, que deu a letra D. Console Mega Drive. Vamos ver quem a gente localiza, beleza? Beleza! Vamos ver as opções que a gente tem. A gente tem D&D Warriors of Eternal Sun, Daft Duck in Hollywood, Daft Duck, Dana Megane, tem os japoneses, geralmente eu não conheço, é os mais interessantes às vezes de pegar. Daiko Kaiji Dai 1 e 2, Dark Castle, Darwin 4081, Dark Shide, sei lá. 32X, Deixin Desperados, David Crane's Amazing Tennis, bom, já entregou que é tênis, então, Baseball, Supreme Court, David Robinson deve ser de esportes, né, Davis Cup, geralmente tudo é de esportes, Days Before Christmas, Days Antes do Natal, Deadly Movies, Dead and Return of Superman, ali ó, Morte e o Retorno do Superman, rapaz. Death Dwell, The Cap Attack, Demolition Man, Desert, Demolition, Desert Strike, Devil Clash, Level Crash é de pinball, Devilish, Devil's Curse, Dick Tracy, Dick Vitalis, Awesome Baby, Dino Land, Dino Soccer. Uma hora depois. Disney Collection, DJ Boy, Dodgeball, Doki Doki Penguin, Donald Duck, Donkey Kong 99 para Mega Drive, Dawn Troopers, Doom,
Double Crush, Double Dragon, 1, 2, 3 e 5. Cadê o 4? Double Dribble, Dragon Ball Z, Buu Yu Hetsuden, Dragon Ball Z, Dragon Slayer 2, Dragon Eyes, Dragon Fury, Dragon Revenge, Draxons, Duke Nukem. Alguns aqui é do Sega 32X, aquele do Genesis 32X, que é a adaptação do Mega Drive. Legal! Dina Brothers, Dynamite Duck. E é isso, vamos ver algum jogo. Tem algum que eu não tenha nem ideia do que é. Então acho que é lá os lá de cima com os nomes diferentão. Vamos ver aqui de novo. Os japoneses dificilmente você vê. Darwin 4081. Esse jogo que me chamou a atenção. Vamos ver se presta ou se é mais mundice. É totalmente aleatório, eu não sei. Pessoal, se inscreva no canal, dá aquela força e bora ver o que é. Beleza. Darwin 4081. Olha, rapaz. Aqui é moral, Star Choptions. Não botou mais nada, pô. Start. Ah, jogo de aviãozinho! Não me diga! Sim, é. Ah, muito tempo que não jogo jogos de aviãozinho, gurizada. Eu sempre fui muito ruim, né? É verdade. Nossa, tem um largato. Eu vou cuidar para não bater, não ficar muito perto dessas construções. Eu não sei se... Ai, meu Deus! Ah, morri! Tinha umas caveirinhas ali, tem uma bolinha aqui na minha frente. Eu também não sei qual é que é a moral. Tá, é pra pegar isso aqui? Ai, mano! Perdi um tiro! Cara, eu sou muito ruim em jogo de navezinha, cara. É verdade. E esse aqui, ainda mais, nunca tinha jogado. Oh, tem os largatos ali. Os largatos não dá pra matar. Ah, morre, largato! Ah, XYZ não faz nada. Morre, olhinho! Cara, eu não gosto desse jogo aqui porque é tudo uma sorte pra mim. Sai! Olé, de por aí. Aqui tem que dar uma de Ronaldinho Gaúcho. Ah, não! Foi falta, juiz. Tá, que tô com tiro duplo. Nossa senhora, tomei o tiro e fiquei ruim. Ah, dor! Nossa, eu tomo um tiro. E meu tiro já fica ruim. Meu disparo fica prejudicado. Ai, sai pra lá. Sai, boneco. Fugiu. Sai, foge de mim. Eita, esse aqui. Assustou. Sai pra lá, mano. Tá, essa caveirinha não é bom sinal. Que veio pra cima de mim. Sai! Ah, fala sério. Game over já? Credo, eu sou muito ruim em jogo de nave. É verdade. Continue. Pô, os jogos aleatórios, que é os jogos antigos, eu não passo da primeira fase nunca. Pra bem assim. Desviado dos loucos aqui, rapaz. Enquanto eu tiver curtindo esse tirinho duplo aqui, ele não é ruim. Aí, largato. Sai, largato. Tá, não vou nem tentar chegar perto dessas caveirinhas aqui. Ai, ai, ai! Cara, não me assusta. Tá, esses olhinhos não dá pra destruir.
Vai perto de mim. Ah! Esse barulhinho de tiro não é muito saudável. Pister! Ah! Isso é bom, rapaz. Eu achava que era ruim. Eu acho que é bom. Esse aqui acho que é tiro no chão. Ah, esse, o B é tiro no chão. Eu acho. Não é. Ai! Sai, boneco! Aí, fiquei grande de novo. Ah, boa. Vocês estão ralados, rapaz. Agora eu descobri que dá pra pegar aqueles bagulhinhos. Achei que tomava dano. Sai daí, ó. Eu não entendi esse outro tirinho que faz mimimim. Ó. Esse aqui eu não saquei muito bem qual é a moral dele. Ah! Agora tô indo bem, rapaz. Tô morrendo pouco. Ai! Ó, rapaz, peguei tipo uma carapaça aqui, não entendi muito bem o que é isso aqui. Ah, meu Deus. Que meio que muda meus tiros cada vez que eu uso. Eita, mano, aqui tem cara de boss. Ah, eu morri. Pega esse bagulho, não foge, mano. É, rapaz, agora o bagulho tá grande. Ah, não é possível. Agora que o bicho tava violento, tô meio ruim. Porta, bunda querida. Olha aí, rapaz. Agora eu tô com tiro espalhado, rapaz. Agora tem que cuidar pra não tomar dano. Primeira coisa que eu fiz foi tomar dano. Morri. Fera. Game over, não! Então agora sabemos que Darwin 4081, que aparece um morcegão voando aí, ó, chega algum RPG tecnológico, né? Joguinho de nave, pessoal. Quem curtiu, deixa o joinha. Quem não curtiu, dá dislike. Não tem problema. Eu sei que sou ruim pra burro. Eu tentei jogar o máximo que eu pude, mas tomei um ruim. Beleza? Quem tiver sugestões de games aleatórios, manda aqui o console e a letra que eu tento me localizar. Lembrando, os principais são Mega Drive, Master System e Super Nintendo, Nintendinho. Fechou? Se inscreva no canal, se inscreva na aula de história do Web 3.0, vou chegar a 1000 inscritos e até a próxima. E aí, pessoal? Beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasil e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje, seguindo a série dos jogos aleatórios, seguindo mais uma sugestão, agora do nosso amiguinho Gohan Breck, estamos na nossa primeira gameplay de Nintendinho, Nintendo 8-bits. E a sugestão foi a letra Y. Vamos dar uma olhadinha nas opções e ver, provavelmente vai ser um certo que eu não joguei. Nintendinho, mal tive contato. Só conheço um outro Mario. Beleza? Y facilitou o serviço, porque provavelmente vai ser coisa japonesa. Daí eu me lasquei tudo. É verdade. Ó, Yamamura Missa Suspense, Ear Kung Fu, esse aqui pelo menos tem um nomezinho de que remete a alguma batida. Yoshi, rapaz, Yoshi no Cookie, Yoshi no Tamago, Yoshi's Cookie, será que é o Yoshi do Mario mesmo? Yokai Dokushiki, japonês, YS, YS2, Yumi Penguin Monogatari. Olha, complicou. Vou tentar fugir do japonês. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de Yusa. Yoshi's Cookie, Yoshi... Ionoid. Tomara que não seja jogo de navezinha, senão eu tô lascado. Bora ver? Bom, Ionoid tem cara de ser tipo um herói? Domina's Pizza, tem um patrocinador ali. Vamos ver o que é esse Osnoid. Parece um burrinho. Eu jogo uma bolinha e pulo. Beleza. Parece um burrinho. Colorido é o bagulho, chega a doer as vistas. Não tem nenhum adversário, será?
pegamos esse pergaminho. Ah, tá ali. Tava ali o nosso adversário. Tem um peixinho ali. Eu não vou nem tentar pular em cima. Porque de repente se eu pular em cima eu tô mudando. Vou só na bolinha. Tá dando certo. Ah, tá, encostei e morri. Saquei. Encostei e morri. Vamos de novo. A bolinha aparenta ser infinita. Ah, eu tenho tempo, rapaz. Eu não tinha visto. Esse bagulhete aqui que eu vou pegando, ele aumenta meus pontos. Mas o tempo vai diminuindo. Tá, tem que cuidar aqui pra não tomar um ruim. Beleza, aqui foi a partezinha que eu morri. A princípio, a moral do jogo é essa. Tem mais um pergaminhozinho. Pena não ter barrinha de vida, né? Será que eu morro? Acho que se eu cair na água, com certeza eu devo morrer, né? Ah, rapaz, bagulho... Tá, saquei. Já saquei, o bagulho se mexe. O chão se mexe. Beleza. Nunca tinha ouvido falar nesse Yonoi. Yonoi. Game over. Mas eu deixei da game over de propósito pra começar uma outra jogatina. Porque eu não vou pegar um jogo aleatório, não vou passar da primeira fase. Não é jogo de nave. No jogo de nave eu tô autorizado a não passar da primeira fase. Bom, acho que na verdade, acho que até agora nenhum jogo aleatório eu acho que quase eu consegui passar da primeira fase. Até os peixinhos estão contra mim, rapaz. Eu não sei se que bicho que eu sou, se sou alguém de fantasia, se eu realmente sou um burrinho, alguma coisa do tipo. Um herói, um chapulim da vida. Enquanto eles não atirarem em mim, tá valendo. Tá, ó, deixa eu ver até onde vai a água. Ah, ali embaixo passa da água. Tá, então eu tenho que me manter sempre acima do nível da água. Se eu me molhar, eu morro. Tá, aqui eu ainda tô tranquilo. Tá, não tá vindo mais peixe. Ah, que susto! Não tem checkpoint, não tem nada no bagulho. Aí, sobe, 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 tá. Quanto mais alto, melhor. Ah, rapaz. Diz que é o problema do cara ser ruim. Qualquer coisinha já assusta. Ah, sobe, sobe, sobe. Ah, beleza. É um ioiô, não é uma bolinha, agora que eu entendi. Ah, susto! Sai, peixe. Ai, quando é que acaba essa fase? Ah! Tá. Olha que lugar mais bizarro que eu tô, rapaz. Ai, eu mágico. Sobe, sobe, sobe. Aí, acho que agora eu passei, né? Peguei alguma coisa. Ah, rapaz, passei de uma fase, quem diria? Ué? Achei o meu reverso, será? Pizza Contest. Tem que fazer, tem que escolher uma. Mala 2, how many pizzas? Ah, e agora? 2x2? Well, it's promote. Tá, eu acho que eu tipo, tô fazendo uma competição de pizzas. How many pizzas do you want? Vou botar 3x2 então pra ver. Ganhei a competição, não entendi muito bem, acho que eu posso comer mais pizza que ele. Nossa, 5 pizzas, você tá louco, nem tenho 5. Garrafinha? Ou botei pimenta, será? Eita, mano. Ah, botei pimenta na pizza do cara, rapaz, bem feito. Que legal. 4 pizzas, eu nem tenho 4 pizzas. Ah, vou ir numa. Uma pizza só. Take that. Tá, 3x1. Não tem muita pizza pra escolher, rapaz. Eu não tenho tanto. 3, tá. 3 eu ainda tenho. 3 eu consigo. Eu não sei se é uma competição. Até agora eu não entendi muito bem. Ele não provou muito. Ele vai primeiro. 4 pizzas de novo. Acho que eu posso pegar 2 pacotes. 2 vezes 2 dá 4. Ah, burro.
Já que aquele dobro devia ter pego de 3. Duas pizzas. Agora vai. Agora eu consigo comer mais que ele. Não é que não tenha posto pimenta no meu. 3 pizzas. Ah, eu não consigo mais dobrar. Mas eu consigo empatar com ele pelo menos. É meio bizarro esse bagulho aqui, mas tudo bem. The Area Champion. O campeão da área vai primeiro. Então tá. Eu ainda tenho 3 aqui. O resto é 1 e 2. O resto nós vamos acabar empatando. Ó, 3-3. Ele só tem. Não, ele tem 3 ali ainda. Desgramado. Agora eu me lasquei. Vou meter um aqui e guardar os dois pra depois, porque não tem muito o que eu fazer agora. Ele ganhou. Tem 4-1-2-2. 4-1-2-2. Eu tenho 1-2-3. Eu tenho o mesmo esquema que ele. Bom, vou meter 2 então aqui. Eu tenho 2-2 também. No mais a gente empata. Eu tenho um a mais. Não, ele tem 2-2. Vai meter mais um. Vou tentar garantir as vitórias aqui, porque o resto é só empate e perco. Não entendi muito bem. Ó, agora já era. Tem 2-2, só tem um. E é. Me dei mal. Eu acho que é isso que tem que fazer, né? Competição de comer pizza, ele vai ganhar todas agora. Se eu pudesse usar ainda uma carta virada, me ajudava. Mas estranho que eu tenho uma carta a mais que ele, parece. Eu tenho 3 ali, ele tem 2. Ele vai me ganhar essa de novo. A última, será que eu ganho por falta de carta? Mas igual eu perco, vai empatar o bagulho. Cara, que bagulho estranho. Ó, só tem mais uma carta. Eu tenho uma. Uma sobrando ainda. Não sei se eu ganho aquela pro WO, porque essa empatou. Ah, eu ganhei por falta de carta dele, sério? Tá bom. Então ganhei, que jogo vai usar. Cara, Yonoid. Além de ser novo, eu nunca tinha ouvido falar. Ele é bem estranhinho, né? Vamos ver o que se rola nessa fase. Ih, fase de gelo. O bonequinho vai deslizando. É interessante uma fase assim para um joguinho de Nintendinho. Do jeito que é esses jogos de Nintendinho, até os caquinhos matam a gente. Nossa, tem que dar um monte de golpes aqui. Isso aí é mais violento. Ah, não dei mal. Ah, não dei mal. Ai, susto. Não, beleza. Ah, o bagulho quebra. Você tá louco? Ah, burro. Eu achei que caía certinho. Tá. Isso aí eu caí de proposta. Mas pelo menos nessa segunda aqui eu. Nessa aqui eu não sei se vou passar, mas pelo menos tentar dar um continue. Preda aqui. Não sei se os caquinhos me acertam. Ah, dormiu. Foi de propósito. Eu não sei se os caquinhos me acertam. Mas se eles me acertarem e me matar, agora eu vou tirar a dúvida. Ó. É, os caquinhos me matam também. É, game over. Vamos lá, mas eu tenho um continue ainda, eu acho. Tem dois continues ainda. Vamos ver quem dá pra sair desse Yonoid, que eu nunca tinha ouvido falar, nem sabia. Olha, deixa eu contar. O povo faz cada coisa. Faz cada jogo e não avisa o cara. Yonoid. Tá vindo mais um.
Ainda bem que os ursinhos não pulam. Vou nessa parte aqui, é me coordenar. Ah, esse aqui desliza também. Tá dando um deslizadinho de leve. Ai. Esse aqui os bagulhos vão quebrando, então tem que me coordenar. Ah, moleque, eu tenho medo de quebrar o bagulho aqui. Não, agora eu vou acertar. Eu já sei as mães. Mais um. Agora vamos pro outro. Vamos pegar essas exclamações que eu não sei pra que serve. Tá vindo meu evolução raivoso. Azul evolução. Agora vou pegar. Ah, peraí, eu me esqueci. Mais um urso raivoso. Essas partes que tem que pular e no lugar certo que me quebra, rapaz. Eu sou retro gamer. Os jogos de antigamente são baseados nisso. O problema é que eu sou ruim. Sempre fui ruim. Continuarei sendo ruim. Já é o mais longe que eu já fui até agora. A discórdia parece que eu não caí nessa função aqui. Ah, o caquinho do bagulhete, coisei meu troço. Entenderam, né? Vai, Onoide. Cara, esse Onoide, eu vou ter que pesquisar quem era esse Onoide. Se ele existe, se é um personagem de quadrinhos. É só tipo um Ronald McDonald, alguma coisa do tipo, assim. Porque ele tava comendo pizza, não sei se ele de repente é algum garoto propaganda de alguma pizzaria, sei lá. Que é tipo um burrico, tipo um ioiô, que mata urso e luta com um peixe e pescador. Tipo, não tem nenhum vilão ainda, pelo menos a princípio. Eu vi que tem um ionoide reverso ali. Aquele ionoide reverso, não sei se é um vilão mesmo. É só um outro personagem que inventaram. Cuidado que ali tem o tiozinho que me matou. Ah, bonequinho burro! Literalmente, ele é um burro. É, game over. Tem que passar da segunda fase. Vamos lá, temos mais um, continue. Ó, viu? Geralmente eu não passo da primeira fase, dessa vez eu não tô passando da segunda, viu? Já é um avanço. Pergaminhozinho aqui, vamos deixar. Eu não sei se aquilo ali é minha vida, é só um status que eu tenho que encher, uma coisa assim. Eu vou pegando. Aqui vamos com esse urso jogador de hockey. Vai ter bom com esse outro aqui. Esse aqui é mais raivoso, não sei porque, acho que o pelo não consegue me alcançar. Aí, vamos tentar não cair, que já é um avanço. Ai, meu Deus. Jogos antigos se baseiam em pular no lugar certo, que é exatamente na parte onde eu mais falho. Mas agora tá vindo outro bonequinho, ó, passando dessa parte, veio o bonequinho que tá me matando. O meu bonequinho não chega nele. Vou tentar ser rápido com o bagulho desse. Aí, oi, ai. Meio ursal. Aí, já é a parte que eu fui mais longe. Esse não quebra, né? Vai por cima. Evita. Ah! Ah, maldição, não tem sempre tanta massa, só tem checkpoint. Malditos jogos antigos que não tem checkpoint. O Sonic tinha checkpoint. E o Onoid não tem checkpoint.
Mandando bem, rapaz. Alguém mais. Ah, aquele bagulho ali, eu acho que é meio que aleatório, porque eu ganhei uma vida agora, não tá. Mas eu não tava ganhando vida. Ou é por causa dos pontos que eu fiz, não sei. Vou matar esse revoltado. Mas vamos cuidar, ali tem que ser a agilidade. Vou passar daquela partezinha ali do que joga com o cocôzinho de gelo. Vou tentar desviar dele e já pular pro bagulhete aí pra cima. Me precipitei. Rapaz do céu. Ionoide, tá me saindo uma decepção, rapaz. Por quê? Não porque o jogo é ruim. Eu sou ruim no jogo. Aí eu me decepciono comigo mesmo. Bom, agora não ganhei vida. Mas agora foi precipitação, eu tava indo no caminho certo, tava indo no ritmo bom. Em 2 minutos, o tempo aqui até que não é. Ele é relativamente suficiente. O problema é que eu fico me atrapalhando. Esse salto que me matou agora não precisava. Eu que me precipitei. Vou fazer com o cara, meu Deus. Aqui eu pego. Espera, cara. Agora vai. Aqui que tu tem que cuidar. Ai, foi. Agora vamos matar esse urso aqui. Pena que meu ioiôzinho não acerta esse bonequinho de baixo aqui. Que ele é meio lazarento, né? Ele merecia morrer. Vou nem tentar matar o cara. Por baixo. Ah, sério que... Ah, não, cara! Ele bate a cabeça no bagulho e morre! Tá, agora eu peguei meu over de vez. Mas, gurizada, quem curtiu o jogo, Ionoide. Recomendo pra quem tem manha de jogar. Eu sou ruim. A máquina tá jogando, tá, pessoal? Não reparem. A máquina já manja dos Paranauê, né? Eu não. Então, muito obrigado pela atenção de todo mundo, pessoal. Quem puder se inscrever no aula de história do web, eu agradeço. Já passamos dos 1.000 inscritos, vamos bater as 4.000 horas, vamos monetizar. Muito obrigado e até a próxima. E aí, pessoal? Beleza? Aqui Pedro Brasil e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje, seguindo a sugestão antiga, porém ainda válida, do nosso amigo Eric Nascimento, nas gameplays de jogos aleatórios, ele deu a sugestão do Super Nintendo, letra F. Beleza, vamos dar uma futricada no jogo, vamos ver o que a gente acha. Lembrando, jogos aleatórios consiste em pegar jogos que eu não conheço, ou nunca ouvi falar, ou não sei do que se trata, e descobrir a moral do jogo. Fechou, pessoal? Vamos dar uma olhada na lista, para ver se a gente localiza alguma coisa diferente. Bom, F1... eu já sei que trata de corrida de Fórmula 1. Esse F0 é joguinho de avião. Faceball, Famicom, Tantei Club Part 2, olha, tem uns nomes japonês que vem no esquema aqui que já fica mais difícil distinguir. Family Dog, Family Field, Farland Story, tá, Fatal Fury já conheço. FIDA, The Emblem of Justice, esse eu nunca ouvi falar, esse já me chamou a atenção. FIFAs, não me chamou a atenção. Final Fantasy, nunca trouxe pro canal nenhum Final Fantasy ainda. Contudo, todavia, entretanto, porém, a seção de jogos aleatórios consiste em jogos diferentes. Então, Final Fantasy eu sei a moral, então não tá valendo. Fighter History, não sei se é de pancadaria ou se é beat up, né? Se é jogo de luta, beat up. Final Fight, também já sei a moral. Final Knockout, Final Stretch, Final Set, Fire Emblem. Fire Emblem é aquele que vai andando as pecinhas, né? Beleza, vamos ver se temos mais alguma coisa. Fireman, First Queen, First Samurai, olha só. Fishing Kousen, Fishing deve ser de pescaria. Flashback, The Quest for Identity, olha, rapaz, que legal. Os Flintstones, Flying Hero, deve ser de aviãozinho. Football Fury, Foreman, For Real, Fortune Quest,
Olha aí, rapaz, os nomes legais. Frank Thomas, Big Hurt Baseball, já entregou que é beisebol. Frantic Flea, Frogger, The Frogger é aquele joguinho de atravessar a rua com o sapo, será? Olha, já chamou atenção. From TV Animation, Slam Dunk. Slam Dunk é o boxeador, né? Se não me falha a memória. Front Mission, Full Power, Full Trolley Racing, Fun Games, Funaki Masai. Ih, rapaz, esse nome não sei nem falar. Funitaron. Cara, eu vou pegar um nome que me chamou a atenção. Não sei se o jogo é bom, mas vamos dar uma olhadinha. Esse First Queen, Fireman, esse First Samurai me chamou a atenção. E o Feda. Como é que é o nome do bagulho aqui, meu? Feda, The Emblem of Justice. Olha, eu vou dar uma olhadinha. Tem o japonês e o inglês. Eu vou dar uma olhadinha no inglês. Feda, The Emblem of Justice. Vamos ver qual é a moral. Beleza, vamos ver. Feda, The Emblem of Justice. Nunca ouvi falar, não sei se é. Deve ter alguma coisa a ver com luta, mas não sei se é um RPG, se é tipo um Golden Axe. Vamos ver. Até agora, nenhuma pista do jogo. Realmente eu não conheço. Esse eu posso dizer que é bem diferentão. Tá saindo um dragão ali, tem um carinha falando. Vamos ver, tem que entrar no vilarejo. Esse aí deve ser meu personagem, né? Exército da Libertação, alguma coisa assim. Entendido. Distância, altitude, fire now. Tá, ok, here we go. Vamos ver, o dragãozinho vai me levar, eu acho, no meu destino. Olha aí, rapaz. Olha ali, rapaz, que legal. Eca. Ei, oh, os bonequinhos correndo. Será que é um RPG? Será que eu bato e faço as coisas? Cadê meu boneco? Olha os cavaleirinhos. Beleza, Golden. Tá, meu, os cavaleirinhos estão. Ih, rapaz, mataram o pessoal. São só o pessoal da vila. Não são guerreiros. O que operação é essa? Pare de falar e siga ordens. Acho que vai querer que eu mate a bonecrinha ali. Ele parece um centauro. Não sei se ele tá a cavalo, ele é um centauro. Ó, vamos ver, agora acho que aparece parte de luta. Olha, ele aparenta ser um RPG. Tá, eu tomei dano. Eu não sei se eu sou o Brian ou sou o Arnos. Tá, ele fez sozinho, tá, pessoal? Não fui eu. Eu não fiz nada. Vamos ver o que vai acontecer. Ah, eu acho que eu sou. Eu dei um ataque no outro para a guriazinha poder fugir. Beleza, não saquei ainda a moral dos bonequinhos aqui, nem o sistema de batalha, porque tudo foi automático. Eu só estou lendo e vendo o que está acontecendo. Tá trocando a cena de novo. Meu bonequinho está vazando. Eu acho que ele não. Ele vai. Deve estar indo atrás da guriazinha que ele salvou. Ou ele tá futuramente. Aquele lá tá lembrando de fatos passados. Ó, alguém chamou ele, eu acho que é aquele cara de lobo. There's no time, save the small talk. Não sei quem, para de falar. Vai fazer alguma coisa pra me libertar ali porque eu não cumpri ordens. Beleza, vamos ver qual é que é a moral. Até agora. Não sei se é um jogo de aventura, aparenta ser um RPG. Feda, The Emblem Justice. A trilhazinha sonora é interessante, apesar de ele estar fazendo trrr no meu ouvido. Não sei se ele é esse trrr é audível para vocês também. Mas ele dá uns estralinhos nos ouvidos. Tá, aqui. Esses bonequinhos que eu mesmo lembro de joguinho do Pateta. Opa! Agora deu treta. Tem uns guerreiros ali, tem uns que parecem de armadura, um alado. Não sei. Tá, beleza. Apareceu a luta. Trooper é o meu amigo. Ele deu um ataque no outro. Esse é o Trooper, recebeu 6 de damage. Tá, o Aim então é meu amigo. Trooper deve ser o inimigo. Deve ser o cara da tropa.
seguiu pro próximo turno. Eu sou o Brian. Ele tá indo sozinho ainda. Eu não sei se eu fico só assistindo as coisas acontecer, pô. Tá, ó, o Trooper, que é o cara da tropa, tomou mais 6 de dano. Até agora o jogo parece interessante, assim, levemente interessante. Os personagens bacaninhos ali, a jogabilidade... Eu não sei porque tá tudo acontecendo, as coisas só acontecem. Eu não escolho nada até agora, tô só assistindo. Olha ali, tem um cara de cachorro alemão. E um cara de cachorro cinza. Eles aparentam ser meus aliados, né? Tô jogando tipo uma magia, um troço ali. Daí eu tô conseguindo escapar. Vamos ver o que acontece. Só tem que acontecer nesse jogo, pô. Ah, chegamos no mapa. Tá piscando o mapa, área 1. Reparation of Shoronor. Como é que é? De Shoronor. Sei lá como é que está aí. Reparação de alguma coisa. Tá. A princípio, o que aconteceu? Desobedeci umas horas, fui preso, os cachorros de cachorro foram lá me salvar. Beleza, tudo normal na vida de um guerreiro da justiça. Aparenta ser um RPG. Deve ter esquema de nível, magias, equipamentos, tudo mais. Classes, guerreiros, magos, enfim. O cara de cachorro alemão ali tá falando comigo ainda. Daqui a pouco eu descubro o nome dele. Aquele ali deve ser o En. Eu sou o Brian. Ó, eu não tô fazendo nada, tá, pessoal? Aqui, ó, os bonequinhos estão caminhando sozinhos. Ó, caiu uma sacola ali. Fruta, será que é uma cordinha? Aí, pra ter um molequinho ali pulando. Beleza. O molequinho tá se desculpando. Parece ser tipo um mendiguinho, um ladrãozinho, vai saber. Se chama Tom. Ele é da vila, beleza. Agora vamos em direção à vila. Ó. Ah, finalmente posso... Eu posso poder, é bom, né? Eu consigo movimentar meu boneco? Não, eu movimento só o... Só esse cursor aqui. Ele não vai pra lá, pô, não faz nada. Tá, caminho pra algum lugar? Tá, tipo, faz alguma coisa. Vai, tio! Ó, qualquer botão que eu aperto, vai. Não é isso? Tá, será que tem mais. Será que é pra cidade então? Ô boneco! Te movimenta, pô! Nenhum! Tá, pera aí. Algum botão deve fazer alguma coisa. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Esse aqui a princípio era para identificar onde é que eu tô indo. Nenhum botão faz nada. Nenhum botão faz porcaria nenhuma. Tudo bem. Daí fica eu que nem um palhaço aqui. Ah, se move... ah, apareceu algum botão. Uff. Ah, fala sério. Stay camp. Uma hora depois. Ah, moleque, agora foi. Stay dislocation? Não. Ah, fala sério, era pra voltar. Burro! Tá, pera aí. Tá, yes. Ah, agora ele me acha e a gente luta. Dificuldade. 2 minutos só pra aparecer no mapa. Tá. Deu alguma treta? Não. Eu lembro todos os meus amigos. Ainda estamos conversando. Aconteceu algo. Apareceu algum inimigo. Aí, ó, tem. Não. Missão. Stick out too long. There's no way you can lose them. Os caras foram norte. Tá. Ah, eu tenho questão de abrangência. É abrangência que posso chamar, como é que é? Até, bom,
até onde eu consigo me locomover. E tem turnos, ó, estão chegando próximo de mim. Ó. Ataque. Ó, ele tá na minha, no meu alcance. Então eu consigo fazer um ataquezinho de espada. O Brian, mete aí um espadaço, Brian. Tem uma animaçãozinha interessante. Esse é um bicho, eu ia dizer sem pé nem cabeça, mas ele só tem pé e cabeça. O Gedo, sei lá, ganhei 15 de experiência. Beleza, agora estamos começando a entender qual é que é a moral do jogo. Cada personagem tem sua abrangência, né? Deve ter alguém que ataca de perto, alguém que ataca de longe. Ó, esse aqui aparenta ter um arco e flecha. Será que eu consigo atacar ele de algum lugar? Não, ele ainda está longe. Então provavelmente ele vai tomar dano já na próxima. Não, o meu principal vai tomar dano. Ah, droga. Olha ali, rapaz, um slime. Como é que é? Melt Gel. Que legal esse slime. Ah, recebi só 2 de dano? Ah, beleza. 2 de dano é suportável, vamos dizer assim. Será que vai todo mundo me atacar? Ih, rapaz, mais um slime. Olha, legal, ele tem um esqueleto. Ele levanta e gospe, ó. Será que vai dar 2? Beleza, mais 2 de dano. 2 em 2 dá, é suportável, não tem ruim. Tá, agora eu posso atacar, será? Vamos atacar da espada. Vamos ver qual é o ataque desse aqui. Esse aqui é o Aim. Ele é legal, parece um samurai canino. Beleza, já você foi pro saco. Melt Gel. Melt Gels. Meus personagens têm cada um seu turno, né? Não sei se conta algum ponto de speed ou alguma coisa para determinar quem é a vez de quem. Ou é simplesmente uma vez para cada um. Tá todo mundo atacando, só o meu principal, que é o Brian. O Brian tá tomando duas guspidas e uma mão usada que sai de dentro da boca do bicho, que só tem pé e cabeça. Vamos meter um ataque aí. Vou matar esse. Eu vou matar o slime, porque o slime me dá 2 de dano, né? Aquele bichinho com pé e cabeça só me dá 1 de dano. Só o Brian tá tomando ruim, rapaz. Olha, é legal o desenho, né? A animação do slime tomando dano e indo pro saco. É bem legal, apesar que a vida dele ainda tá com barrinha, mas no número aparece 0 do 12. Beleza, vencemos mais uma. Esse RPG ele é bem. Ele é diferentezinho um pouquinho assim do que eu tô acostumado. Que geralmente a gente chega numa partida, tu só vai escolhendo ataque, desataco, essa turno. Aqui tu movimenta, tem seu turno e tudo mais. Não é ruim, é bem interessantezinho. Feda, the Emblem of Justice. Vamos ver se eu consigo atacar agora. Vamos atacar esse monstrinho aqui. Esse aqui, ó, rapaz, esse aqui é um arqueiro. Esse aqui poderia ter ficado mais de longe. Aqui de perto dá bastante dano. Tomou 13, aí todo mundo com vida baixa. Ah, o Dora, nome do meu cachorro sniper de flecha, Dora. Ó, agora tem só o monstro dele. Beleza, vamos dar um espadado nele. É o último, o bichinho que tem pé e cabeça, só. Vamos ver o que ele faz, espadaço e acho que finaliza. Bom, sisteminha de batalha já descobrimos, já estamos pegando experiência. Até agora só ataques básicos, né? Magias e tudo mais não foram exploradas. Vencemos esse turno. Vamos ver se tem alguma animaçãozinha. Mission End. Battle Zolder, DM, inimigos aniquilado. Your party tem 21 shells for battle. Shells deve ser as moedinhas. Your title changes up the belt, the battle phantom. Oh. Alguma treta de fantasma? Deu phantom ali, alguma coisa? Bom, a princípio conhecemos o jogo Feda, the Emblem of Justice. Pessoal, se vocês curtiram essa gameplayzinha diferente para apresentar o jogo, por favor,
deixem o likezinho, muito importante, que daquela força a gente agradece sempre. Esse aqui é da nossa série de jogos aleatórios, agora do Super Nintendo. Beleza, pessoal? Traremos Mega Master e Nintendinho nas próximas gameplays de jogos aleatórios. Não se esqueça de mandar sua sugestão, né, de console e letra, pra gente ir dando uma dinamizada na série, certo? Muito obrigado e até a próxima. E aí, pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0, jogos aleatórios. Hoje, com a sugestão do canal Brother Jogando, vamos no Super Nintendo, letra T. Vamos ver o que nos espera aqui. Eu não conheço muito jogos do Super Nintendo. Vamos dar uma olhadinha aqui, muitos com nome japonês aqui na letra T. T2, Table Tactical, Tadayama, Taekwondo, Taiketsu, sei lá que tá escrito esse diabo aqui. Tales of Fantasy, ó, tem nome, deve ser RPG. Tasmania não vale porque eu já conheço. Teenage Mutant Turtles, os Tartarugas Ninja, não vale porque eu também conheço. Tem que ser jogo que eu nunca nem vi. Ó, Teitoku no Ketsudan, eita, esses nomes comprometedor. Tentimuyo, será que é o Tentimuyo do desenho, do anime? Terminator 2. Como é que é? Terranigma, Tetris, tá, esse aí é o princípio que a gente conhece. Theme Park, Thunder Spirits, ó, nome interessante. Thunder Spirits, vou deixar azulzinho aqui porque eu gostei desse nome. Thunder Spirits, Tiny Toons, Tom e Jerry, Tokoros, esses japoneses aí é difícil. Top Gear, Top Racer, Total Carnage, Toys, Toy Story, Treasury and Starlight. Ih, rapaz, Treasury Hunter, Caçadores de Tesouros. Trudels, True Lies, é bem legal. Tuffy, Turny, Twist. Cara, eu gostei do nome Thunder Spirits. É um nome impactante. Mas aqui, eu vou tomar uma gole de café e vamos dar um ok, vamos ver. Thunder Spirits do Super Nintendo, nunca nem vi. Tomara que seja bom. Cansado de catar porcaria nos jogos aleatórios. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Seika é o nome da irmã do Seiya. Os cavaleiros. Ai, eu vou lhe dar a vida! Eu vou lhe dar a vizinha. Que merda, hein? Eu sou horrível em jogos de navezinha. Deixa eu dar um pause aqui, diminuir um pouquinho o volume. Eita, pomba. Ah, já morri. Ah, não. Ah, eu sou muito ruim. Eu joguei na vizinha. Sai. Ah, eu explodi só. Ah, eu consigo explodir os poderes. Então. Tá, eu acho que já deu game over. Vou apertar start. Ah, caramba. Nas nossas horas, aqueles autoclique do Arthur que ele usa no Roblox ajuda. Caraca, agora eu me lembro porque que eu era. Nossa. Ai, tá vendo um telegrama? Ah, meu Deus! Não acredito que eu tô vivo ainda. Nossa senhora! Ah, sai daqui, rapaz! Não é possível! Você tá doido? Ah, vamos lá! Ah. Acho que eu peguei uma vida? Ah, dá pra trocar o tirinho! Ah, rapaz! Aí. Ah, tira na frente e trás! Ah, meu Deus!
Não sei se tem uns bagulho que eu não sei se morre. Sai daqui, sai daqui. Os barulhos do meu bonequinho morrendo. Que legal. Opa, tá começando a encrespar o bagulho. Cara, tinha um jogo, eu acho que era os Aero Blasters do Mega Drive, que eu até rendia. Mas eu peguei trauma de jogo de aviãozinho, porque, nossa, eu sempre dependia de reflexo. E eu sou muito ruim. Ai, caramba. De reflexos. Tá na esquerda, vai. Eita pomba, agora que é esse pomba. Agora vocês estão ralando, né, minha? Ainda bem que os bagulho é meio limitado aqui. Ai. Não, continua. Ah, vamos continuar, porra. Emergência. Lascou. Chamou o dragão negro ali, o dragão dourado. Ah, me explodiu de novo. Sai. É só eu ter que cuidar na hora das bolas vermelhinhas. Olha, será que rolou uma fase? Não é possível. Gastei dois, continue. Mas eu consegui passar de uma fase que... Nossa, não entendo nada que tá acontecendo na tela. Não tem nada na tela, mas eu tô metendo. Metendo bala. Cara, vai... Ai, que legal esse robôzinho, quero pra mim. Eu quero jogar no robôzinho, eu quero jogar na nave. Nossa senhora, que ignorância. Cadê meu boneco? Aí, agora melhorou. É sempre esses bagulhetes que era mais frágil. Cuida, boneco. Ainda bem que o tiro é ilimitado. Ó, com esses bagulhetes me rodopiando aqui, ó. Aí já dá jogo. Ah, moleque! Ah, morri. Sério? Eu achei que ia começar a melhorar a situação aqui, ó. Nossa, é muito difícil de enxergar, sai as fênix, sai bem fênix. Ah, isso aqui é chão. Não! Game over! Já era de se esperar. Tchau, jogo de navezinha. Pessoal, tá aí o Thunder Spirits! Que eu achei que era um jogo muito Mega Power Blaster, é um joguinho de navezinha e eu sou traumatizado, sou muito ruim em jogo de navezinha. Não que eu seja muito bom em qualquer outro jogo, mas jogo de navezinha eu me supero na minha ruindade. Espero que vocês tenham curtido esse joguinho de tiro curto aqui dos jogos aleatórios. Estamos voltando para a série devagarinho, temos sugestões ainda de alguns parceiros. Muito obrigado pela atenção, desculpa essa fiasqueira aqui e até a próxima. E aí pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brazeiro e este é o Retro Games BR 3.0, com a nossa série dos jogos aleatórios novamente. Vamos tirar aquele tira-gosto, aquela experimentação de jogos que a gente não conhece, de consoles antigos, beleza? Nessa semana, a sugestão do nosso amigo Janderson Silva de Tona Play, que é o Nintendinho letra C. Vamos ver o que a gente vai conseguir localizar. Temos jogos, temos Cabal, Cadillac, Caesar's Palace, deve ser o Palácio de César, deve ser alguma coisa romana. California Games, cara, eu me lembro de California Games do Master System, não sei se é a mesma coisa. Capitão América e os Avengers, Capitão Edge eu não conheço. Ó, já tem um nomezinho ali, ó. Capitão Savior, deve ser Capitão Salvador, Capitão Planeta é legal. Capitão Silver, Capitão Skyhawk, Capitão Tsubasa é do Oliver, né? Cassino Derby, Castellan. Castle Excellent, Castle of Dragon, ó, nomes assim é aqueles que me atraem, geralmente é porcaria, mas me atrai. Castlevania já é famoso, Castlevania 2, Castlevania 3, Cat Needham, Caveman Games, também não conheço, Challenge, Championship,
Chitham, sei lá que é. Chaos World. Chaos World é legal. Cavaleiros do Zodiac. Olha aqui, eu faço Cavaleiros do Zodiac em francês. Ah, que legal. Chesterfield. Shinaza Chique Chique. Cara, esses nomes japoneses aqui me assustam. Schiller. Ships and Dale Rescue Dangers. Ship Dale. É, um monte de nomes. Koujin, Shoujin, Shoujin, Shenjin, Shujin, Circus Caper, Circus Charlie, City Adventure Touch, Mystery of Triangle. Ó, nome bacana, mas aquele japonês ali me assusta, rapaz. Ainda não entendo nada dos comandos. Kluklulant, Cobra Command. Cara, eu gostei desse nome, deve ser de jogo de tiro, uma coisa assim. Comando Cobra, legal. Cocoron. Color a Dinosaur. Deve ser de colorir dinossauro. Columbus. Comando. Conan. Conquest. Contra. Control. Comics. Como é que é? Cosmic. Cosmic Epsilon. Deve ser jogo de nave. Vou evitar. Cowboy Kid, cara. Cara, interessante Cowboy Kid também. Vamos ver. Cracks and the Boy. Crossfire. Crystals. Cyberball. Cybernoid. Tá. Tô com dois corações agora. Tô com o Cowboy Kid e o Cobra Comando. Cara, eu vou no Cobra Comando, porque é o mais diferente, assim. Cowboy Kid, cara. Sei lá. Cobra Comando. Vamos ver. Não, jogo de nave de novo. Ah, que sacanagem. Já avisei que vai dar merda isso. Ah, vai tomar banho, cara. Ah, que sacanagem. Eu consigo de 150 milhões de jogos de Nintendinho, Super Nintendo, Mega Drive, eu capto sempre os de nave. Não é possível, cara. Ai, tomei dano. Ah, deu uma pessoinha. Ah, deu pra matar as pessoinhas, cara, que legal. Dá pra não bater na parede. Ah, tem que resgatar, velho. Resgatei. Ah, é só um resgatista? Ah, bora. Já resgatamos alguém. Não tem nenhum comando, não tem nenhum status, menu, vida, barra de vida, não tem nada no jogo. Só tem um mapinha que ele vai andando meio que sozinho. Olha ali que legal! Ah, essa parte eu gostei. Do resgate eu gostei. Ah, destressa. Onde esse aqui é? É, podia ser um automático que só segurar o botão e já dá uns disparos. Ah não, me batei. Game over. Ah, que susto. Tá, vamos. Ah, no start eu viro. Que legal. Ah, tomei dano. Ai, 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 ai. Caramba. Ah, tem alguém ali. Toma, explodiu o Loki. Ah, os helicópteros é mais difícil de pegar. É meio estranho de mirar esse trem aqui. Toma. Ah, moleque, eu não tô vendo sistema de pontuação, vida nem nada. Mas o negócio é que é andar de tem. Toma. Ah, rapaz, não é tão ruimzinho. Pelo menos desse aqui eu tô conseguindo durar mais vivo. Ah, caramba. Ah, quer dizer. Ah, não. Checkpoint é muito atrás. Ai. Ai. Morre, mundiça.
Morre o diabo! Um dia de uso do MZ. Tá bom. Já se matar. Matar, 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 matar! Matar! Ai! Tomei dano. Ah, moleque, você tem o civil ali, o guerrilheiro. Ah, vai pra frente, viu? Ah, bato nas árvores, será? Nas montanhas? Acho que não, né? Não, vai ser nada, tá? Ele dá umas trancadas que eu tenho que esperar o... Ah, não, ele bateu em mim de novo, cara, sou muito burro! Não, eu dei jogo de nada. Vai! Tchum. Só um tequinho nas ideias. Ah, os caras são meio kamikaze. E eu sou meio burro. Pra não dizer muito. Ah, caramba. Ainda bem que não é só um tirinho, amor. O ruim é que eu tô... Eu tenho, ó, ele dá uma travadinha porque eu tô empurrando o cenário. Ah, não é só... Daqui a pouco vai passar aquele outro que me matou. Vai. Ai, caramba. Tá, melhor tomar esse dano aí do que... Ai, ai, ai. Tá, ele não me matou. Toma! Sai. Esse cara que é mais perigoso... Ah, fala sério. É mais perigoso o... Ah, eu não acredito que eu caí no chão de novo. Ah! Será que tem vida infinita? Será que eu tô preso aqui infinitamente? Essa disse. Acho que eu tô preso infinitamente. Eu estou num looping eterno, num jogo de navezinha. Não! Um jogo de navezinha está me prendendo. Nunca mais vou conseguir ver a minha família, porque eu não consigo sair dessa porcaria, dessa fase. Vai! É, vai lá. Até aquele missilzinho até agora não consegui acertar ele. Fica nessa linha aqui, ó. Pelo menos por aqui que vai vir até... Aí. Não. Você é vergonha da profissão! Não, dá pra continuar. Maldição, dá pra continuar. Tá, vamos tentar mais uma vez. Jogar um jogo em sofrimento e agonia é um jogo de navezinha. É tanto jogo pra escolher. Eu tenho umas 6 mil runs de Mega Master, Nintendinho, Super Nintendo. E eu caio nas navezinhas. Toma. Cadê? Sabia, tio? Ah, rapaz, sem querer eu fiz ele se bater, impressão minha. Ah, eu não acredito que eu caí dentro d'água. Ah, maldição! Sofrimento eterno! Ah, rapaz, não. O céu verde ali, a gente até ainda me cruzei. Quem acompanha Dragon Ball lembra que na Namekusei o céu azul é verde, o céu e a água são verdes e a grama é azul. Ah, o civil já foi resgatado ali. Ai! Oh, ele não bateu. Esse ângulo aqui é bom. Não, volta aqui, tio. Ah, tem que resgatar. Tá, checkpoint. Vamos lá, vamos dar onde você vai apanhando. Oi, caminhãozinho. Vamos tentar passar aquela parte lá. Ah, desce. Não, onde são? Ah, Jesus. Vamos lá.
Última chance, última chance. Sou a vergonha da profissão até em joguinhos de nave. Ah, cara, fala sério. É agoniante. Jogar um jogo que tu já sabe que tu é ruim. Ah, um toquinho. Aí. Cara, eu vou esquecer esse bonequinho aqui. Não, não posso. Ah, tem dois agora. Aí, explodiu os dois, tá? Vamos na mãe. Ah. Aí, explodi. Explodi o bonequinho. Tem mais um ali, poxa. Ah, voltou o caminhão. Ah, você é a vergonha da profissão! Jogo de nave não é pra mim. Eu não fui feito pra jogo de nave. Espero que vocês tenham curtido, porque eu fui um desastre total. Pelo menos o meu desastre vocês devem ter curtido. O joguinho, ele não é ruim. Ruim é o player. Muito obrigado, desculpa qualquer coisa, pessoal. E até a próxima. E aí, pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brazeiro e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje, mais um Jogos Aleatórios, sugestão do nosso amigo São Paulo Gamer. Ansioso pelas lives do São Paulo. Mega Drive, letra J. Vamos dar uma olhadinha aqui, jogos que eu não tenho noção, não conheço. Ó. J-League Champion Soccer. J-League, quando tem isso aqui, é japonês. Então é Liga Japonesa de Futebol, alguma coisa assim. Jack Nicklaus Power Chandler Golf. Ah, joguinho de golfe já se entregou. James Bond. James Buster. Douglas Note of Out Boxing. É jogo de boxe. James Pond. Deve ser alguma paródia de James Bond. James Pond 2. Codename Robocode. Olha, legal. Vou deixar selecionado. Me interessou o nome. Diferentão. Jeminit. Jano. Janete. Jelly Boy. Jennifer Capriati, Geopard Deluxe, Jerry Glanville Pringles Football. Caraca, que nomes estranhos. Jim Power de Arcade Game, Jim Power no Konoko, Joe and Mac Caveman Ninja, Joe and Mac Caveman Ninja, Ninja das Cavernas, ó, já achei bacaninha também. Futebol. Jordan vs. Bird, Juice Dredd, Junction, Jungle Book é do Mowgli, Jurassic Park, Justice League, Task Force. Beleza, Justice League Task Force ou James Pond. Cara, James Pond me deixou curioso. Então vamos para ver o que acontece. No 2, James Pond, codename Robocop, certo? Já avisei que vai dar merda isso. Bora ver o que a gente sai, ó. Electronic Arts. Vamos ver como é. A princípio começou bem. James Pond, codename Robocop. Trilhazinha. James Pond. Que é isso, rapaz? Tá. Ele pula e ele estica. É, ficou meio estranho isso. Ah, não vai pegar itens. É, sei lá. É meio tendencioso, mas tudo bem, vamos ver. James Bond, ele tem todo um aspecto bonitinho, né? Tem de Natalzinho, parece. Ó, começou a palhaçada. Ah! Eu tenho 3 risquinhos de vida. Ah, olha aqui que legal. Ah, rapaz, olha aí. Eu que sou burro, não adianta. Né? Eu que sou burro, né? Admite. Eu acho que eu matei um bonequinho. Esse jogo é tão colorido que eu não sei se tem coisa pra pegar mesmo ou não. Ai, não!
Ele desliza demais. Bom, eu já consegui ficar só com um pontinho de vida. Ele é todo infantilzinho, né? Mas é bacana. Ai. Aí, ó. Vamos no caminho mais seguro. Ai, meu Deus, tem uma acroba ali. Tá. Pinguim é bom, será? Cara, esses itens aqui eu não sei se todos são pegáveis, mas eu tô catando tudo. Ó, caveirinha. Caveirinha tem cara de não ser, então vou deixar quieto ali. Ó, hambúrguer sempre é bom. Tá, vamos na manha. Ai, caramba. Ah, tá. As cobras são matáveis, pelo menos. Tem um, ali, acho que tem tempo, será? Não, acho que é só um reloginho mesmo. Esse esqueminha de bater na caixa e sair um item bem Mario, né? Vamos combinar. Eita, pô. Aí. Tem nada pra... Essa função dele esticar é muito bizarra. Desculpa pros criadores do jogo, mas... Eita, pô, acho que é um boss. É, não é um boss, é só um carinho. Tem um pinguim ali. Ó, passamos de fase. Não é um jogo tão difícil. Afinal de contas, ele estica e pula. James Pond, cara. Quem diria? Eu ganho pó. Olha, ele se gruda nos bagulhos. Eu não sei que bicho seria isso. Não sei se tem algum fundamento esse boneco aqui, mas. A trilhazinha é bem infantil. Então eu curto. Ah, isso aqui é matável. Quer dizer, me matável. Tá. Vamos passar reto então no bonequinho. Vamos por cima. Não sei quantos mil pontos eu preciso pra ganhar uma vida, né? Vamos indo na mãe, vamos no caminho mais seguro. Pera aí. Bora, bora. Não quero deixar muito alto o som do jogo aí. Bora. Aquele bonequinho que fica saltitando ali, ele é do mal, ele é do capiroto. Então vamos passar reto, eu não enxergo o chão. Agora eu enxerguei. Eita, pomba. Vai lá. Mesmo esquema aqui. Salto duplo nas ideias, a gente mata os bonequinhos. Estrelinha. Só que isso aqui é meio estranho, que o cenário ele te ajuda e te atrapalha ao mesmo tempo. A estrelinha, jogo altamente referenciado do Mario. Então, não vou pegar esse bagulho aqui, eu sou cagão. Azar. Olha, tem mais uma caveira. Cara, não vou. Sai aqui. Eu vou pegar. Tomei dano, eu acho. Acho que eu perdi um ponto. Ai, caramba. Tem um ônibus escolar ali embaixo. Vou evitar o ônibus escolar. Eu consigo subir naquele bagulho ali, cara. Não, esse eu não consigo. Ah, tá. Tem que ir por aqui. Não, não é subível ali. Eu matei por aqui, ganhei uma ditadura. Peguei uma asinha, derrubei um pinguim do mundo. Tá, ó, agora tem mosquitos. Tá, não entendi o que houve. Tem os mosquitos de carta. Final da fase é no início. Ah, tá errando o salto.
Olha aqui, rapaz, tinha um negócio escondido aqui. Os mosquitinhos. Ah, caramba. Ah, tu tá mandando. Tá, vou... Ah, eu acho que eu tenho que resgatar aqueles... Eu não sei se eu resgato os pinguins, se eu mato eles, é o que eu faço. Mas algo eu tenho que fazer. Não! Foi sem querer. Droga. Será que mantém o mesmo? Algo de errado não tá certo, esses bagulho preto. Acho que vou ter que avançar bastante aqui. Aqui eu não subo, não tem nada pra... Caraca, não tem nada pra eu agarrar ali. Como é que eu vou subir nessa parte? Ah, pulando. Aberto. Tá aí agora. Deu caminho. Vamos correr então. Nunca vai acertar esse salto aqui. Não tem onde me agarrar. Então de repente não é por aqui. Será que tem alguma outra saída e eu não passei reto ali? Eu não vi. Lá em cima tem a lupinha. Os mosquitinhos pra saltar, só tem que dar pra morrer. Não consigo. Droga. O bonequinho pula alto até, mas. Tá, não foi desse jeito. O que eu vou fazer? Ah, droga. Não sei se tem tempo esse treco. Saída ali por cima. Agora tô boiando. Aí, opa, dentadura. Muito importante dentro. Ah, olha aqui, ó. Eita. Aviãozinho! Agora vai. Ah, rapaz. Eu só quero deixar de ser tonto. Ah, sério, eu fiz isso. Ah, fala certo. Tá, agora eu já sei que tem um aviãozinho. Olha, viu? Tudo fielmente calculado pelo James Pond. James Pond, cara. Olha, eu nunca ia achar isso aqui voluntariamente. Ou se eu visse esse bonequinho aí, eu ia comprar o jogo dele. Viu o que é o preconceito? O preconceito tá nas pessoas. Assim como são as pessoas, também são as criaturas. Aí, passei de fase, rapaz, quem diria? Não tem um boss, efetivamente, né? Mas, pessoal, esse aqui é o James Pond. Está apresentado graças ao nosso amigo Sopolo Gamer. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham curtido. Ele é bem bacaninha, tem seu estilo infantil, mas dá para ter uma diversão. Muito obrigado por ter assistido até aqui, pessoal. Até a próxima.